dia, Valdomiro. Oxi, bom dia. Vim trazer um pouquinho de chuva pra vocês. Isso é bom, ué. É bom, né? Tá precisando mesmo, né? Ah, vou falar que é ruim. Pra quê? Não vai resolver. Né? Tá minando água pro chão já? Pode ser ruim pra mim, mas pra muitas pessoas são bom, né? Não, é bom. Tô precisando às vezes, né? Não, tem que chover. Filma eu? Bora. Valdomiro. Sabe filmar ainda? Ah, tô aprendendo, né? Oi, filho. Hoje tem coisa pra descarregar do carro. Opa, isso que te ajuda. Primeiro fechar o portão, né? É, vou fechar o portão. As galinhas não fugiram. Olha o Zulu na área. Ai, Zulu. Cadê o Zulu? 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 O Zulu não pula na gente, né? Não, ele não. É. A Lili tem a mania de ficar pulando na gente e suja toda a roupa da gente. Pois é. É, meio doido. Por isso que eu já venho com roupa suja aqui. Pra não sujar. Mas só pra você falar não pula, ela aí pula. Que ela vem. Não, ah, ela tem que falar não. É. Ela entende. Ela entende, né? Eu tô ensinando ela. Uhum. Eu dou umas aulas pra ela. Mas é verdade que você gosta mais dela e a Alexandrina gosta mais do Zulu, não? Não, eu gosto dos dois. É? É. Só que eu não sou muito de ficar lá metendo cachorro, não. Não gosto, não. Deixa o cachorro muito... Mal acostumado. É, mal acostumado, deixa ele desatento, entendeu? E ele só pensa em brincar. Ah, tá. E então, ele, eu gosto ele muito deles, tomar... mas esse negócio, ele é meu filhinho. Ai, meu filhinho. Para com isso. Aham. Não tem esse negócio, não. Olha lá, olha lá ela. Não vai pular não, hein? Não vai pular, não vai pular. Ó, o senhor... Não pula. Tch, não pula. É, mas eles estão mais, mais obedientes. Então. Com essa chuva você não consegue fazer grande coisa aqui, né? Ah, faz alguma coisa hoje fora... mesmo pra acerola. Ah, não, mas fora assim pra trabalho não. Ah, não. Tá do outro lado, meu domingo. Mexer com barro, né? Não dá, né? Não vira. É. Tá aí, ó. No banco da frente, da frente. Ah, no banco da frente. Espero que tenha tudo aí. O que, que é isso aí? Eu não sou cachorro, não! Valdomiro. Hoje a casa tá cheia, né? Não. Cuidado pra você não pisar aqui, Chico. Tem merda aí? É merda de galinha. É, de galinha. Os cachorros vão lá pra baixo, ele faz lá na cidade esse. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, Chico. Bom dia, Chico. Como passaram de ontem? Bom dia, dona Ilma. Muita chuva. Pra quem não conhece, é mais uma... Como é que fala? Nova Soriana ou não? Nova Sorense. Nova Sorense, é. Uma Nova Sorense na casa. Nova Sorense na casa. Legal. Tá mesmo atrás de... Tem duas Novas Sorense. Tem duas novas. Bom dia, Alexandrina. Bom dia. Duas Novas Sorense. É. Que bom. E eu vim aqui só por causa da Nova Sorense. Não acredito. Vem, lógico. Claro que vai ter comida, mas quero saber da sua história, filha. É, vamos Bom. Ver. Quem morou na roça, né? É, nasci na zona rural. Oh, beleza. Num lugar chamado Fazenda Cabeleiro, que era uma... Cabeleiro? Fazenda Cabeleiro. Ah. E fica entre Melancia e Paiaiá. Olha que e, nome. E digamos que eram 3 léguas e alguma coisa de Nova Sori. Aham. E aí... Légua é quanto? Eu esqueci agora, acho que não sei se são 1.000 quilômetros, não. Uma légua, não. Eu não acho que é 6 quilômetros. 6 quilômetros? Acho que é 6 quilômetros e uma légua. Não tenho noção, não. Eu lembro que já me falaram sobre isso. Mas essa, você esqueceu. Essa transformação, mas eu não lembro. E aí... É, meu pai... Essa aí não precisa nem apertar o botão, já começou a falar lá, Alexandrina. O pessoal da Bahia é bom por causa disso. Não precisa nem apertar o botão. Já fala sozinho. Meu pai, ele conheceu minha mãe e foram morar nesse lugar. Então, minha mãe, na verdade, é do lugar chamado Melancia, que é um arraialzinho. Gente, esse nome é maravilhoso, é. Né? É poético. Ah, em Nova Sori tem uma rua chamada Melancia. Mas a Melancia, ela é muito influente na vida de Nova Sori. Mas então... é por causa da fruta? Eu não tenho essa... Boa pergunta, né? Essa interrogação vai ficar sem resposta. É, quem sabe minha, minha mãe lhe responderia, mas sim. Eu não sei responder, não. Então, mas o pessoal de lá capaz que vai ler e vai botar o comentário aí. Meu pai é de Sátiro Dias, minha mãe é da Melancia, que ela nasceu em Biritinga, na verdade, mas foi criada pequenininha e apaixonada. Ninguém podia falar nada da Melancia, que ela dizia que não era pra falar nada.
porque ela era apaixonada. E os dois eram da roça? Todos os dois, zona rural. E aí se... Eles se conheceram, namoraram 8 anos. Minha mãe tinha 21 anos por aí. Meu pai, aí veio, meu pai, como ele era uma condição financeira muito ruim, mas muito ruim mesmo. Uhum. E minha mãe já era de posses, já era uma pessoa que tinha... Não era riqueza nenhuma, mas, sim, mas tinha mais gado, que ele, né? tinha roças grandes, meu avô, que o povo chama de fazenda, mas eu não chamo. Fazenda? Era roça. O povo tem mania de dizer tudo é fazenda. Sei. Lá chamava de roça. Uh-huh. Roça porque era maior, muito... Era o lugar onde se plantava e se criava colhia. Animal, então, né? Então ele plantava milho, plantava feijão, meu pai era agricultor e criava gado. Uh-huh. Então minha mãe levou 12 cabeças de gado, levou uma máquina Singer, que ela já tinha feito o curso de moda. Que legal. E aí, que ela chamava curso de moda. O 12 cabeças de gato e a máquina foi o dote dela? E ela foi o dote dela. É. E com isso aí, meu pai transformou em rebanho. Um rebanho pequeno. Fez crescer. Então, ele comprou essa região em mata. Uhum. Ele mesmo desmatou porque ele não tinha condições. E ele tinha vergonha da família da minha mãe. Desmatou. Porque ele não tinha condição financeira. Sim, então ele queria provar. E tudo. Então, ele disse que teve um dia que ele procurou uma enxada para trabalhar e não tinha. E ele não tinha dinheiro para comprar enxada. Uia. E ele já namorava minha mãe. Minha mãe tinha assim, carro de boi, tinha arado, tinha na casa de minha mãe, tinha isso tudo. Olha que poético, sabe assim, a minha mãe tinha carro de boi, tinha arado. Tinha arado. Hoje em dia você fala outras coisas, outras né? Outras coisas. Então era a riqueza, né? Tinha, a riqueza era criavam essa. Criavam cavalos, criavam bois, criavam porcos. E minha avó, ela era a mentora. Ela era uma mulher de muita personalidade, que ela chamava de Teodora. Uhum. E aí falava muito alto. E mandona, era uma mulher mandona. Então, meu avô era, disse que era mais acomodado. Eu não o conheci porque ele faleceu, eu era muito pequenininha. E minha avó, ela morreu em 72, por aí, eu já tinha 12 anos na época. Aliás, você tem, pode falar a sua idade? Posso, vou fazer 60 anos no dia 18 de julho agora. 60 anos, não 60 parece, anos, né, que vai fazer. E aí, com isso, a gente foi criado assim, então meus primeiros irmãos com certeza não pegaram uma vida muito tranquila como eu já peguei. Você eu fui a caçula. Você é caçula. Somos 12, 4 faleceram piquititicos. E você nasceu lá na roça mesmo? Nasci na roça com parteira, mãe Joana. Que mãe legal. Joana, todos nasceram assim. Uh-huh. Não tinha maternidade. Uh-huh. E aí nem lá na cidade não tinha maternidade. Quantos vocês são de irmãos? Nós somos vivos e os que criaram são 8, ainda os 8 permanecem. Os outros permanecem. Permanecem. Porque então, morreu quantos? 4. 4. Pequenininhos. E morria de quê? Desidratação. Desidratação. A mãe não sabia não cuidar sabia. Da desidratação. E aí, com um simples soro caseiro, salvava aquelas vidas. Irmãos, assim, grandões, bonitos e... Mas, peraí, já com 1, 2, 3 anos? Não, meses. Ah, meses. Meses. Tá, tá. É. Você falou grandões. Não, mas eu disse que era um menino. Sim, já estava saudável, saudáveis, né? E de uma hora para outra acontecia essas coisas. Uh-huh. E não tinha recurso de conhecimento. Certo. E aí as crianças iam a óbito. Uhum. E meu pai foi um homem muito trabalhador, mas pensa, um homem trabalhador. Desbrava. Ele era um bandeirante. Como o nome dele? Era Manuel, chamava Nezão do Cabeleiro. Nezão do Cabeleiro. Nezão do Cabeleiro, era um homem muito alto, uhum. Narigudo igual você. Nezão, né? E aí, nessa convivência com minha mãe, ele fez essas roças. Aí nós tínhamos roças em vários lugares. Nós tínhamos na Melancia, uhum. Foi herança da minha mãe. Tínhamos num lugar chamado Varginha. Tínhamos num lugar chamado Zandré, que eu acho que o homem chamava André. Nozandré, né? Nozandré. Zandré. E aí e tínhamos no Cabeleiro. E aí ele criava o gadinho dele. E aí a gente já encontrou leite, já encontrou... Os mais novos já encontraram tudo isso já com grande fartura. Minha mãe fazia requeijão, fazia manteiga, vida simples. Meu pai nunca quis ostentação. Meu pai não queria nem pintar uma casa. E minha mãe, como já viu da família, de gente que gostava de casa pintada, e era cal. Uhum. Aí fazia aquela... Minha mãe reclamava, e ele nunca queria fazer isso. Ele queria, queria que a casa ficasse um adobe. Mas e era casa adobe? De adobe. O adobe é aquele tijolo que não queima, né? Barro feito na medida isso. E seco ao sol. Seco ao sol, seco isso. Ao sol. É. Fazia alvenaria de pedra. Que tinha pedras na região, era pedra de areia baixo, que chamava. Pedra de areia. Porque tem a pedra quebrava de fogo. Fácil. Lá o povo chamava pedra de fogo e pedra de areia. Não, era uma pedra, essa pedra aqui é para piso. Ah, tinha sei. fácil na região. Uh-huh. Então tirava dali mesmo, tudo era feito com coisa local. Sei. E, então não tinha um tijolo a de. A telha. A telha era daquela telha redondinha que fazia na perna. Diz... Que sim. Eu não sei como é o nome daquela telha. Não, aqui a gente fala a telha que faz nas coxas. É, isso mesmo. É. Era isso mesmo. É. E aí. O banheiro, tinha banheiro dentro ou fora? O banheiro era fora. Fora. Fora, uma casinha. Uhum. Era uma casinha. Era uma casinha. Com um
um buraco e madeira em cima. Madeira. Mas no, nos princípios não tinha não, era palmeira. Como as palmeiras ia no chão. Ah, no meio das palmeiras? No mato. Ah. Era, tinha muita palmeira. As palmeiras eram o quê? Devia ser licuri? É, não, palma, você sabe, palma ah, de espinho. Ah, palmeira de palma de espinho, de cactos. De cactos. No meio da palma. É, ele criava aqueles cactos pra poder colocar... E era... Pra ficar cercado ali, pra pessoa ficar reservada. E ali, a casinha não era feita de adobe, não, era feita de palha de licuri. Palha de licuri. Coberta com palha de licuri, era bem primitivo. Que legal, mas você não viu isso, né? Vi. Ah, você viu também? Vi, eu vivenciei isso. Ah. Isso já tava chique. Ah, a casinha era isso. Era isso, tá. Entendeu? Aí com 13 anos pra 14 eu fui, meus irmãos falavam, essa menina vai ficar aqui, as escolas não tinham condição, a escola rural já não cabia mais a gente, porque meus irmãos mais velhos foram estudar em colégio de Padre Freira, por conta de Joaquim da ajuda. Sim. Joaquim foi o mentor, era amicíssimo do meu pai. Uhum. O Padre Otávio, amicíssimo do meu pai. Vou falar quem era o Joaquim da ajuda, era o dono da venda que a Alexandrina ia comprar pão e pó de café pra Dona Sinhá, meu né? Pai, a feira do meu pai era lá. Era lá. A feira do meu pai era lá. Mas então devia ser muito farto ali, aquele armazém. Era um armazém. Assim, não chamava naquela época de secos e molhados. Era um armazém que tinha tudo. E com o pai dela, era muito bem abastecido. Sim, tinha muito mais variedade. Da cachaça, tudo. Tudo. Tinha tudo, tudo. Café. Pólvora, querosene. Ele, eu lembro que Joaquim pegava naquelas balanças, que eu não me lembro se era filizola, qual era a balança daquela. Ah. E ele colocava, ou era balança, eu não me lembro. Ele colocava o pó de café, eu colocava açúcar. E a Aurora, que era a esposa, a mãe de da ajuda, fazia aqueles... Aquele dobradinho na mão, bonitinho. No papel? No papel de embrulho. Ah. E meu pai levava o café e o açúcar. Então a feira do meu pai era café, açúcar, sal. E às vezes ele comprava assim, frutas, banana, laranja de umbigo, que era muito... Ele é louco por lá. Jaca, essas coisas não tinha na nossa então propriedade. Lá. Porque era uma região mais árida. A de vocês? A nossa. Nova Açores é uma região árida. É árido ali, né? Aham. Uhum. E aí vinha de Alagoinhas, a feira do Nova Açores sempre foi uma feira muito grande. A feira de Nova Açores é no, na segunda-feira. Na segunda-feira. Isso. E aí meu pai toda segunda-feira ele montava a cavalo e ia pra cidade, toda segunda-feira. Mas só no cavalo ele trazia as coisas? Trazia, era um alforje feito de couro. Ah, um daquele quadradão assim? Não, couro. Ele era não. Arredondado, o alforje era arredondado e ele tinha uma capa, tipo uma capanga. Sei. Ele era uma capanga que colocava de um lado e do outro. Tá. E minha mãe fazia o cuxinil, que eu não sei se você conhece. Cuxinil não. O cuxinil, ele era um tapete com pedacinhos de cordão pra amaciar a montaria. Pra o homem não ficar sentado na sela. Ah, pra não doer era o osso. Era um forro. Tá. Era um forro. É um forro, pra não machucar o cavalo. Aí era, não, esse era pra proteger o cavaleiro. Ah, o cavaleiro. Não era pra proteger o cavalo, do cavalo já eram outras coisas. O outro que tinha embaixo, baixeiro. Não me lembro o nome. Aqui chama baixeiro. Não me lembro, você que botava a proteção sim. Legal. Ô Alexandrina, essa mulher tá falando tudo aqui. Você não vai participar? Não, deixa ela falar. Deixa ela falar. Porque ela sabe muita coisa. Não. Escuta, mas antes então, deixa eu dar uma interrompida aí. Eu trouxe umas coisas aí, eu quero que você olhe o que que é. Ah tá, deixa eu ver onde é que tá meu celular, peraí. Vamos ver o que que tem aí dentro, já que a Alexandrina... Doce de leite. Esse é pra você. Ah, muito obrigada. É doce de leite aqui da região. Muito obrigada, adoro. É o adora? Era o doce da minha mãe, o doce. Nossa, que ela fazia. Nossa, então acertei. Só que ela não fazia esse, ela fazia aquele que é mais do grumo, do grumozinho com a calda. Aham. Então, ela tá tirando as coisas aí, é pra gente ver o que, que vai sair. Deve ser pra gente. Isso aí é um pra você e outro é pra ela levar comida na viagem. Você não vai embora amanhã? Vou levar a acerola aqui. Então vou... já tem outra pra você domínio, levar. Não, o domínio me deu. Aqui é o charque. Esse é o charque. Diz que nós vamos fazer o quê? Um pirão de leite hoje, né? É isso. Então eu trouxe logo três, porque da outra vez eu trouxe... Eu aprendi. Eu aprendi agora. Gente. Não, comprei na mão. Ó, oh, então, esse aí é pra você, um é pra não, você e outro é pra Alexandrina. É demais. Você já tinha comprado? Não, mas eu levo pra Salvador e os filhos. Isso, é. Toma com uma... Ai, que beleza. Sabe como você faz? De hoje pra amanhã, deixa aberto na geladeira. Pra ele sem ficar... o plástico, aí ele vai secando. Ela me falou sobre isso. Vai pra secando. Ele ficar, como é que chama? Maturado? É, pra maturar um pouquinho. Pra curado. É, a gente curado, fala curado. É. Curado, curado. Maturado é a carne. Isso. Pronto, Alexandrina. Alexandrina, você vai fazer comida pra nós hoje? Vou. É? Vou fazer leite. Pirão essa carne frita com pilão de leite. Uhum. É. Tá bom. Tá bom? Então eu não vou incomodar você hoje, tá? Tá bom. Não vou... Então você vai conversar com vou ela, vou conversar né? com essa senhora aí. Ah, então tá bom. Você não fica com ciúme? Eu não, não, não. É a Nova Florença e não vai ficar com ciúme. Olha, Xavier, parece que a gente já se conhecia tempo. Então, né? A gente fala a mesma língua, né? A mesma o mesmo sotaque, né? A mesma língua. Até o conhecimento de lá, as pessoas, nós conversamos até ontem uma...
Anteontem mais ainda. Vamos achar um lugar para nós sentar? Não, Sandrina, onde que a gente senta? Onde que você acha melhor? Onde você achar melhor aí? Lá fora? Vamos onde lá fora? Você é, porque aí ela cozinha aqui. Você tem noção da iluminação aqui, não? Eu acho que não, né? Porque como é que eu vou filmar? Tá difícil de filmar hoje, tá né? Difícil, tá? É, hoje é melhor tá não. Melhor você filmar vamos, ela vamos hoje. Vou conversar porque ela tem muita história. Muita e bonita, viu? Falou. Depois... Quer pegar uma cadeira? Eu acho que precisa pra nós, né? Ô, Michelina, cadê a outra cadeira? Ah, mas então você vai sentar aqui. Se quiser. É, eu prefiro que você sente aqui, porque aí pega a natureza. É. Então, e eu sou apaixonada, né, pela natureza. Até hoje, essa coisa da natureza, eu não me desprendi dela. Aliás, você saiu de lá com 13 anos, mas eu não, o paladar... E meu paladar ainda é muito antigo, muito... Eu digo que primitivo paladar, aí. Paladar? Aí minha filha fala assim, mãe, você tem um paladar refinado. Eu digo, não, eu acho que é meio primitivo. Porque as coisas de lá, eu ainda... Assim, eu não gosto de galinha de granja, eu não gosto de ovo de granja. Tá entendendo? Eu como, mas eu não gosto. Então, é que o pessoal fala que eu saí da roça, mas a roça não saiu de não, mim. Não, não saiu. Então, eu e mais outros irmãos, a gente comunga desse mesmo jeito de ser, né? Tá certo. E mas aí... vamos voltar lá pra trás, ô Ilma. Ah. Você, quando se deu por gente, o que que você lembra? Como é que era a comida que vocês comiam? Ah, lembro bastante. É, lembro café bastante. Da manhã, olha, almoço. O café da manhã, normalmente, era... Eu conversando com a Alexandrina, que meu pai desmatou essa região toda. Mas ele foi um homem, assim, para seu tempo, ele foi um homem além do seu tempo. Todos dois, o casal. Uhum. Eles dois não pensavam como o povo local. Não? Não. Ele era um homem que ele pensava assim. Como ele passou muita dificuldade, ele não queria que a gente vivesse isso. Como todos os pais, né? E aí, ele, nesse desmatar, ele plantava desse pouco de tudo. Ele começou a plantar milho, feijão. E com o passar do tempo, eu não lembro quando eu era criança se tinha paiol. Eu não lembro, na casa de minha mãe tinha. Mas na minha casa já eram silos, feito que meu pai mandou fazer. Eu era pequena. Silo pra picar? Silo pra guardar feijão e milho, feito de zinco. Ah, ele tinha uma boca em cima e tinha outra embaixo e fechava com cera de abelha. Que meu pai criava abelha mandaçaia. Mandaçaia. Mas ele criava para consumo próprio, não criava pra... E aí tirava a cera e guardava. Meu pai guardava tudo, mas minha mãe, eles aproveitavam tudo. Do nada, eles faziam alguma coisa. Uhum. Então, ele plantava muito batata doce. Ele plantava amendoim. Ele plantava aipim, que é o que vocês chamam aqui de mandioca. Aqui chama de mandioca. Ele plantava feijão e milho em escala e tinha um meieiro. O meieiro era aquela pessoa que não tinha condições nenhuma, não tinha terra. Então, plantava e a metade, dividia a metade. O homem trabalhava e meu pai também ia para a roça. Tá entendendo? Ele trabalhava também trabalhava junto. Então, quando era do meieiro, era o meieiro. O problema era do meieiro. Ele entregava a semente e a terra. E o arado. Ele entregava a semente, a terra e o arado. E ganhava metade da produção. E a metade da produção. É, muitas vezes essas pessoas, elas eram pessoas que passavam muita dificuldade e às vezes vendiam já a saca do feijão, o feijão nascendo. Uhum. E aí meu pai não gostava de comprar. Não vou, mas ele falava assim, se é de vender para o vizinho, que não é o dono da roça, eu compro. Uhum. E comprava a preços assim irrisórios. Era uma infelicidade aquilo. Aquilo não era uma coisa boa. E aí, meu pai sempre plantou essas coisas e nós tínhamos uma casa de farinha. Ah, é? E nessa casa de farinha, ele, na minha época, ele já pagava trabalhadores rurais, pessoa que dava diária. Então eu lembro que ele se baseava no quilo da carne ou era alguma coisa lá. Sei. Era a moeda. Tinha uma referência. Era o valor de referência. Que legal. E aí, a partir daí, ele botava 3, 4, ou no dia da casa de farinha, normalmente tinha uns 8, 10. E o café da manhã, quando matava porco, aí fritava fígado de porco com farofa. A passarinha também, não? Café, tudo. E normalmente as mulheres comiam na cozinha no dia que os trabalhadores estavam. E os homens ficavam, meu na pai, sala. Com aqueles senhores todos conhecidos da gente, toda a família, todos conhecidos. Ele não empregava mulheres? Nós não tínhamos empregada. Nunca. Não, assim, mesmo quando o dia da casa de farinha... Sim, eu tinha uma mulher chamada Rizó, que era muito interessante. Ela era conversadeira e ela com meu pai se dava muito bem. Uh-huh. Ela sabia de tudo. Ela mentia. Ela tinha um pescador. E meu pai adorava. Descalzo. Meu pai adorava essa criatura. E eles dois se entendiam muito bem. Então, quando acabava a farinhada, enchia... tinha na cozinha da gente, tinha um vaso. Era da altura, daqui até o teto, não me lembro quantos sacas pegava, de farinha. Vaso a farinha, de madeira. Ah, de madeira. Madeira, um caixão de madeira, com tampa, vedava tudo e guardava farinha. E tinha um espaçozinho lá, uma portinhola, que a gente tirava farinha por ali. Então, meu pai enchia para consumo e para venda.
O que sobrava, sempre meu pai vendeu o que sobrou. É isso que eu ia perguntar. O que sobrava é que era vendido? Meu pai não tinha renda de nada. A renda do meu pai, financeira, era toda do que sobrava. E sobrava muito. Uhum. Porque o consumo... Tinha 8 filhos, mas sobrava. Agora, os filhos ajudavam, naturalmente. Todos os filhos. A gente ajudou até a plantar feijão, a fazer tudo. Você pegou na enxada também? Com 6 anos, eu escapei mais um pouco, Chico. Mas os mais velhos foram mais fortes nisso. Uhum. Não digo a você que eu não peguei, mas como os mais velhos, não. Pela necessidade do período, né? Sei. E aí... Comida, a gente estava falando. A gente, o café da manhã, normalmente, aí, tendo esses trabalhadores e tudo, para tomar o café da manhã, então eles gostavam de trabalhar para meu pai, porque meu pai dava o café da manhã. Outras pessoas que tinham as mesmas posses não davam, só davam almoço. Então eles davam muita preferência a meu pai. Sei. E o café da manhã era o que a gente comia. O que era? Pirão de leite com carne assada, um dia. Cuscuz de milho... feito no moinho, botava de molho, passava, os filhos, os meus irmãos passavam naquela máquina. Botava de molho uma noite antes? Na água fria. Uhum. Ele amanhecia mais fácil de... Mas era o grão inteiro? Era na água fervente, o grão inteiro. Uhum. Aí passava no moinho de manhã. Quem tinha a obrigação eram os homens. Eu fui a última das mulheres, mas eu tenho uma diferença entre as mulheres. Eu tenho uma diferença de 10 anos da minha irmã Zilmar. Foi a Marlene, que é mais velha do que eu, 14 anos. A Lourdes tem mais ou menos 12 anos. E eu... E Zilmar tem 10 anos, a diferença de Zilmar pra mim. Uhum. Aí veio muitos homens nesse período. Tá. Nesse período que eu era pequena, meus irmãos foram estudar em colégio interno, com a ajuda de Joaquim e do padre Otávio. Não vai ficar essa meninada. Você tem uns meninos bonitos, menina analfabeto. Aí ficava no pé do meu pai. Meu pai era mais... muito pelos filhos. Era uma mama italiana pelos filhos. Já minha mãe dizia assim, eu não quero meus filhos aqui. Eu não quero meus filhos aqui, meus filhos vão estudar. Era então, o mas dela. O seu pai não via a possibilidade deles crescerem através dos estudos. Não. Então, ele preferia não. A mão de obra ali. A mão de obra, justamente porque também isso era bom. Lógico, é. E aí, o café da manhã da gente, aí ele plantava muita batata, muita abóbora, tocava fogo no terreno e depois plantava abóbora, nascia muita abóbora. E ali tirava não sei quanto de abóbora. Quando terminava a farinhada, ele colocava cinza, ele tinha umas coisas do popular. Aí ele pegava a cinza, colocava em cima daquele forno, que era um forno grande, um forno imenso, e colocava a cinza e colocava abóbora e batata doce ali. Pra conservar? Durante 6 meses a gente comia, sem dar bicho, nossa, sem dar nada. E acabava, ia acabando, porque um dia o café da manhã era batata doce, outro dia era abóbora cozida, outro dia era o pirão de leite. Fazia aquele cuscuz que você falou, de passar no moinho? É um cuscuz comum. É, e aí usava, aí passava no vapor, é isso? Passa numa panela de barro, sobre outra panela de barro, colocava um feixe de farinha com água para vedar, o vedante. Ah, sim. E aí o vapor subia e assava o cuscuz. Porque ela era furadinha embaixo. Ela havia três furinhos. Três furinhos. Três furinhos, lembro como hoje. E colocava-se alguma coisa nesse cuscuz? Não. Não, a gente não tinha assim. Tinha manteiga. Uh-huh. E normalmente era café e leite. E o caroço que sobrava na peneira, que lá chamava rupemba. Nome rupemba. Indígena, rupemba. Sim. Nós chamávamos de rupemba. Mãe falava assim, vai pegar rupemba, menino. E a gente ia pegar. Então, aquele que sobrava, aquele carocinho na peneira, a gente fazia o angu. O angu de caroço. Que era, ele era por salgado. Você chama angu de caroço, gente? Ele era salgado. Nossa, agora e entendi. E o angu você comia só com sal, não bota açúcar. Uhum. Era, açúcar era uma coisa, na época, de mais chique. É. Então, a gente tinha... Nossa comida era toda salgada. Salvação, né? Que a gente já não comíamos tanto açúcar. Não comia porque era um produto, não era nem tão caro, mas eu não sei porque achavam que era chique. Mas vocês não tinham cana então lá? Não. Cana só não. Não? Não. E o café assim, adoçava com alguma coisa? O café comprava o açúcar. Comprava-se, mas era um produto muito. Não, mas a gente especial. Usava todos os dias no café. Ah, usava? Todos os dias. Que cor era o açúcar? Branco. Branco. Branco meio marrom. Tá. Não era esse puro devia branco. Devia ser o demerara, então. Mais ou menos isso. É. E aí, com o passar do tempo, veio o branco, o branquinho. O sal era sal grosso. Sim. Meu pai comprava o sal, comprava a saca, uhum. E a gente levava pro pilão e fazia o sal refinar. Ah, vocês levavam pro pilão. Pro pilão. Ah. E aí, nosso café da manhã era tudo da roça. Aipim. Tá. Era pirão de leite, como eu falei, com carne. Era... Às vezes, mininico de carneiro era de manhã ou era meio-dia. Se tivesse como trabalhador, é aquele buchinho, aquele negócio tudo dos miúdos. Sei. Fazia aquela buchada. Fazia uma buchadinha. Buchada, então. E minha mãe fazia caprichada. No café da manhã? Os trabalhadores aguentarem a roça.
Entendeu? Então, no dia do trabalhador, tinha munguzá, tinha... Aí vocês comiam bem também, né? É, comia. Comia melhor, né? Comia melhor. Então, no dia do trabalhador, tinha muito... Mas minha mãe era muito caprichosa na cozinha. Ela era muito diferente. Ela tinha um... Ela assava bolo no fogão a lenha. Ela colocava uma tampa velha de panela em cima, com brasa. A brasa embaixo. E ali assava bolo. A gente já comia bolo. Ninguém da região já tinha esses hábitos. Panela de ferro, ela fazia? Panela de alumínio. De alumínio. De alumínio. Alumínio grosso, de ferro, não. Nós tínhamos o... Chamava o budião, que era o bule de ferro. Uhum. Alcancei isso muito em cima do fogão a lenha. Tá entendendo? E o almoço... Agora você falou que a sua mãe era diferente. O povo não fazia esse bolo dentro da panela não. Assim? Ela, mas a família dela tinha um pouco assim de uma diferença. Talvez eles já tinham viajado e visto em outros lugares. Não, acho que não. Eu acho que era tradição, porque o tataravô dela, não sei o que lá dela, veio de Portugal. Uhum. E aí já misturou um pouco. Mas essa família não... Não misturava. Não misturava. Não misturava de jeito Mas nenhum. Mas misturou com a do seu pai, né? Meus tios, nenhum quis casar com o primo. Só uns três tios. Uhum. Mas o resto... Então foi uma geração que abriu. Eles não quiseram isso. Uhum. Não quiseram, porque eles viram que não estava dando certo. Pois. E eles viram que aquilo ali não era bom, não era saudável também. Consanguinidade, né? Sanidade mental. Ah, já começou a dar Eles começaram a perceber que não era bom. Uhum. E aí minha mãe casou com meu pai, que é um outro. Inclusive tem Moreira. Meu pai tem Moreira, minha mãe tem Moreira. Mas não são parentes. Uhum. Não, não são de cidades totalmente longínquas. Uhum. E aí, a família de minha mãe veio um pouco dessa tradição, veio um pouco, né? De ter um enxoval bonito, dessas coisas. Já meu pai não tinha nada disso, uhum. Tá entendendo? Então, minha família de minha mãe já gostava de uma coisa melhor. Eles recebiam, às vezes, dizem que meu avô recebia Amado Bahia na casa dele, que era um cara que de lá de Salvador, muito famoso. Essa família Bahia é muito famosa. Mas é famoso... Tradicional. Ele era tipo coronel. Coronel. Mais ou menos assim. Sei. Eu não sei lhe dizer. Inclusive tem uma casa até hoje na Ribeira que é dessa família. Uhum. Mas eu não sei falar muito sobre ela, não. E aí... Você é pequenininha lá no meio dessa turma aí. Você é a caçula, né? Sou você a caçula. Falou. Você ficava mais ajudando o pai, a mãe, as irmãs? A mãe. Sei. Eu não tinha mais irmã. Junto comigo. Já tinha casado? Não. Foram pro colégio interno em Alagoinhas, o colégio Santíssimo Sacramento. Todos estudar. Iam pegando idade e... 14 anos. Uhum. Iam pra isso. Meu pai queria que fosse freira e padre. Seu pai queria que fosse freira e padre? Eu não entendi, porque ele namorou e casou, mas ele queria... Ele queria que os outros fossem... E eu de pequena já sabia que eu não queria nada disso. Uhum. Tá entendendo? De pequena já sabia. Eu sabia que eu não queria nada disso. Então eu tenho uma irmã freira. Uhum. Que é assim... Essa não escapou. Brother comigo, muito amiga. Pensa numa pessoa maravilhosa. Uhum. Uma pessoa que eu gosto de todos os irmãos. Que ordem que ela é? Qual ordem você sabe? Ela é Santíssimo Sacramento e Maria Imaculada, que é uma congregação espanhola. Uhum. E essas espanholas em Alagoas tiveram muita influência também. Uhum. Na época tinha muita freira espanhola. E elas tiveram uma influência muito grande na mudança de hábito da gente. Ah, é? Foi. As freiras. Porque meus irmãos iam pro colégio, voltavam já com novidades. Entendeu? Eu tava com novidades, modismos e novidades e tudo, enfim. Você pode falar algum modismo, alguma novidade? Coisas da Europa, talvez? Não, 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 nunca, hábitos, não, hábitos. Não, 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 mas aí a gente já tinha o canal de uma cultura diferente. Sim. De ir pra festas nesse colégio, de participar de coisas lá, então pra gente era novidade. Então a gente tava numa metrópole. A novidade era a festa. A festa. Diferente da tradicional da de vocês. Da tradicional ali. Da gente. Então a gente não herdava costumes. Então o que foi que meus irmãos fizeram? Minha mãe sabia ler, escrever e sabia muito bem matemática, que eles têm uma inteligência matemática que eu não tenho, então, uhum. Mas o povo dela todo tem uma inteligência matemática rara. E o pai era alfabetizado, não? Não, meu pai escrevia e lia. Lia muitos livros religiosos. Mas era assim, alfabetizado. Mas não, minha mãe era como se fosse um terceiro ano. Uhum. E para meu pai, já ele só, lia e escrevia. Ele lia coisas da igreja, Bíblia, ele tinha salmos, ele tinha Bíblia. Vocês rezavam em casa, não? Catolicíssimos. É. Rezava o Santo Ofício 4 horas da manhã. Todas as horas da refeição agradecia. O que? 4 horas da manhã? E as crianças do quarto, cada um no seu quarto, e ele ali. Ilma, que ele falava assim. Ilma. Pra ver se estava acordado. Ele botava um L duplo sempre. Ah. E aí, rezávamos o Ângelo, normalmente, 18 Meio-dia. Horas. Às 18? 18 horas, e todos os dias, 8 horas da noite, a gente rezava o terço. Todos os dias? Todos os dias. Chovesse. Uau. E dia de domingo, ele montava a cavalo e ia à missa. Em Sori. Ele. A gente, às vezes, sempre ia com minha mãe. Eu ficava na garupa do cavalo e ia. Uhum. E ele ainda no outro cavalo.
Era uma mula e um cavalo. Uhum. E aí a gente ia na missa. A sua mãe andava de lado ou de Sião? Não, não, era... não, ela fez uma, ela tinha uma calça. Ah, e pra aí, andar a cavalo. Pra andar a cavalo. Uhum. E aí a gente ia e voltava depois da missa. Que meu pai era muito rigoroso, era Caxias. Uhum. Bate e volta, bate e volta. Todo domingo? Todo domingo ele ia. Bom, você devia gostar, né? Porque gostava, era uma novidade, era, saía. E nós tínhamos uma casa lá em Nova Soura. Tinha. Porque era tradição, todo mundo que morava na zona rural, que tinha uma situação... Tinha um lugarzinho ali, tinha, né? Uma casa no, na cidade. Uhum. E aí, até eu tava falando Alexandrina, nós tínhamos uma casa lá na cidade e a gente ficava lá, às vezes dormia, tinha cama, tinha tudo. E a gente levava os alimentos. E festa, festa da Conceição. E sim, pra ficar quando tinha as festas. Quando tinha as festas. Semana inteiro. Santa, normalmente Semana a gente Santa. Ia pra a festa do Senhor Morto, que chamava. Sei. E meu pai chamava era... Chamava festa do Senhor Morto? Tinha também uma procissão do... É, eu sei que é a procissão, mas uma procissão. Tinha festa. É. Não, uma procissão, tipo assim, que depois vinha a ressurreição, né? Sim, ah, depois já ficava vinha, pra festa. É, pra tá. festa da Páscoa. Tá. Então, tinha as missas, era muito triste até, era aquela cor lilás, era, a igreja ficava toda lilás. Sim. Né? Em sentimento. Vocês mudavam os hábitos na quaresma? Muito. Ou só na Semana Santa? Muito. O bacalhau, ele vinha num caixote. Que eu não sei de onde ele vinha. Uhum. Ele vinha num caixote, todo embrulhado, tipo um pallet. Sei. Ele vinha naquilo. Eu lembro desses caixotes de madeira branca, né? O bacalhau vinha daquele jeito. Então, na minha casa, toda sexta-feira, na a quarta-feira de cinzas, que é quarta agora, não se comia carne. É hoje? Hoje. Hoje é quarta-feira de cinzas? Hoje, hoje. Que incrível. É. E tem alguns irmãos meus que ainda guardam isso, outros não. Uhum. Ela chamava, é maior, né? Quarta maior. Quarta maior, sexta maior, é... É, tinha essa coisa. É. E aí, na sexta-feira, nem no pensamento, e era um dia de... Mas a sexta maior, eu acho, é da Semana Santa. Sexta-feira da Paixão. É, sexta-feira. E hoje Paixão. Nós estamos na quarta-feira de cinzas. Exato, mas chamava quarta maior. Lá chamava-se quarta maior. É, se não me engano, é. Uhum. E se eu não estiver errada, é. E aí, fazia o peixe com o licuri, era o... Tinha coqueiro, mas a tradição era quebrar o licuri e tirar o coquinho. E tirar o leite. Inclusive, é mais gostoso do que o coco. E sim. Aí a gente fazia o peixe, não chamava de muqueca, a gente fazia bacalhau com leite de coco e botava um azeite de dendê, pouco. Na nossa casa, a gente não tem o hábito de comer muito azeite de dendê. Não, né? Não, porque não era a tradição da gente. É, mais africano, na região, né? De Nova Soura, não tinha esses hábitos muito sim. fortes. Então, a gente colocava só assim as colheradas sim. e com arroz branco, feijão. Uhum. E se, às vezes tinha uma salada dos tomates da região. Minha mãe já plantava. Minha mãe era diferenciada, porque minha mãe já tinha um quintalzinho onde ela plantava tomate, plantava cebolinha, plantava o coentro. Toda a vida teve um cercado perto da casa que era para molhar, né? Dos temperos. É. Então muita gente não tinha. Sei. Muita gente da região não tinha. E essa coisa de guardar as abóboras, as batatas, o povo também não plantava com essa intenção de consumo prolongado. Uhum. O povo plantava do imediatismo, então tinha quando acabava, e aí ficava na dificuldade, comendo coisas é, assim. É, o que tinha, né? É. Mas, ô irmã, você percebia outras famílias que se comportavam mais ou menos parecido com as suas? Tinha. As... Era, tinha. Tinha o meu padrinho, que era Dudinha. Mas era... também já era da família, né? Não, ele, não. Ele era de outra família. Outra família. Outra família. Foi meu padrinho e minha madrinha. Minha madrinha tinha um parentesco com meu pai. Uhum. Entendeu? E, inclusive, acho que a Alexandrina conheceu minha madrinha lá em Nova Soura. E aí tinha poucas famílias, muito pouco. E tinha gente que tinha a mesma condição da gente, mas não tinha fazia... esses hábitos? Não. Uhum. Não, isso veio da minha avó. Essa sei. Avó que eu te falei. Era uma coisa meio de pensar no futuro e... Isso, e não de não deixar faltar nesse... e não faltar... E aí, quando chegava a época de estiagem, meu pai tirava o gado que ele tinha, tinha as vacas leiteiras, sempre eu alcancei, gado leiteiro. E ele tirava e colocava num lugar chamado tabuleiro, uhum. que era um lugar que era, não sei se era do governo... que era solto, e tinha um cara que vigiava no período da seca. Para vários... Todo mundo que estava no período vários da seca. Vários rebanhos. Vários rebanhos. Misturava, e quando a seca, quando melhorava a pastagem, trazia de volta. Interessante. Então, nesse intermédio, o leite faltava. Uhum. E o que é que a gente fazia? Leite da cabra. Ah, olha só. E minha mãe costurava umas espécies de mochilinha, colocava no focinho do cabrito, amarrava cá, e ele não mamava à noite. Uhum. Então, quem se encarregava de colocar? Eu e meu outro irmão, o Cristóvão. Sim. E os outros também fizeram a mesma coisa. Então, a gente separa, para separar, para ele não mamar durante a noite e ter o leite para a gente tirar. Então, assim, o leite nunca faltou na vida da gente. Queijo de cabra fazia, mãe? Não. Não. Fazia do gado. Só do gado. Do leite.
do gado. Minha mãe fazia requeijão. E que outro queijo fazia também? Não. Era o requeijão. O requeijão no tacho de barro. Que o requeijão de vocês é duro, né? É, e ele é amanteigado. Amanteigado. Ele é amanteigado, ele é muito gordo. Não é igual esse requeijão de copo não, que a gente tem não, aqui. Não, é o requeijão nordestino mesmo, aquele requeijão. Uh-huh. E a nata, ela juntava, tanto fazia biscoito, que ninguém na região fazia biscoito. Minha mãe fazia. Biscoito de nata. Biscoito de nata, minha mãe fazia bolo, minha mãe fazia bolo de milho. Muito gostoso da espiga. Uhum, do milho verde, do né? Milho. A gente não tinha costume de comer milho nada processado. Não comíamos nada processado. E aí comia o bolo, minha mãe fazia canjica. O São João era muito forte. Não ia ninguém, quase, era só os filhos. Mas ela fazia, matava um peru. Todo São João matava um peru. Matava um peru? Não era no Natal, era no São João. Pois é, diferente. Diferente, mas era o costume da minha casa. Uhum. Não sei lhe falar da região. E aí, como criava muito peru, ela já criava o peru de São João. Chamava cevado. Cevado, ele tá fora. Sim, cevado. Ele tá no ponto do abate. É. E aí, no dia, na véspera, não comi o peru, comi o peru no outro dia, se eu não me engano. E no dia... Pronto. Fazia o bolo de carimã, que é a puba. Carimã. Que é a mandioca podre. Chamava-se carimã. Carimã. Ah. Ou puba. Muito opuba. Nome de puba. Aham. Uh-huh. Fazia o bolo de aipim, que é vocês chamam de mandioca, e fazia o bolo do milho verde. Esses três, ou então um de trigo. Às vezes tinha quatro bolos na noite. Ah, o trigo apareceu, então. Aparecia, o trigo já era... Mas para as festas, para as festas. Eu acho que o trigo veio com a chegada de minhas irmãs do colégio. Olha então lá. Essas mudanças que eu tô falando para você... Vinha de lá. Vinha. É. E aí, normalmente fazia muita canjica, que vocês chamam de curau? Curau. Então, fazia canjica, aquela amarelinha. Uhum. Então, e meu pai comprava em Joaquim os fogos para as crianças. Então eu já sabia. Mas era fogos artesanais ou era aquele tudo? Artesanal. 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 Tinha o Zé Fogueteiro, uhum. que meu pai comprava, que ele gostava do foguete desse senhor. Desse homem. Porque ele subia, os outros caíam no chão. Meu pai não. Meu pai era todo. Pense um cara rígido. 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 Se ele só gostava daquilo, ele comprava naquele lugar. Então na mão do Joaquim, ele comprava as cobrinhas, que eram aqueles palitinhos. Como que você assim? Acende e ela é um canutilho com pólvora e ela fica correndo pelo chão. Ah, fica correndo. Busca-pé. Ah! É busca-pé. Lá é cobrinha. Lá é cobrinha. Inclusive na caixa vem cobrinhas juninas, alguma coisa assim. Aqui é busca-pé. Comprava as bombas para os meninos. Ah. Ele não comprava bomba muito forte, ele comprava bomba que ele tinha medo das mãos. Ele só comprava bomba de acordo com a idade. Ah. Aí ele comprava aquelas que explodiam, mas não fazia perigo tão... Todas eram perigosas, não tinha uma que não fossem. É. Mas tinha a bomba de mil. Tinha de mais e de ele menos. Ele nunca comprou essa bomba pra gente. Uh-huh. E comprava aqueles canhões, chuvinha. Uh-huh. Não sei se você conhece, chuvinha de sei, prata. Sei, sei, sei. E nosso São João era muito assim, a gente acendia a fogueira, meu pai não deixava a gente dançar. Opa! Não deixava a gente andar de bicicleta, As meninas principalmente. E subia em árvore, mas ele me encontrava direto no olho das árvores. E aí? Não tinha jeito. Eu era três homens, eu só de mulher. Eu ia fazer o quê? E apanhava? Não, era, meu pai não batia. O olho dele passava na gente, já era... Você já entendia que... Não precisava de mais nada. Já minha mãe batia todo dia a gente fazia coisa. Uhum. Aí eu ia avisar o Valdomiro que tava chegando, gente. Aí você já escutou, né, Valdomiro? Beleza. Você deu o CD pra Dona Vita ou não? Beleza, deu bastante. Gracinha. Tá muito saído isso. Esqueceu então, dê o CD pra ela. Será que ela vai entrar? Só vai entrar, Dona Vita? Vai? É a que fez o remédio da Alexandrina. Não, não foi. Foi ela? Foi que ela fez? Que fez o. Ah, então já vou pegar. O lambedor. O lambedor? É. Aí eu pensei que era Dona Dita. Foi o que já. Pra mim. Ah, será que foi Dona Dita? Eu acho que foi Dona Dita. Então não que sei. Fez. Então não sei. É. Sim. Mas já vamos conversar, porque ela é conversadeira também. Mas vamos continua aí, depois a gente... Aí o almoço da gente, normalmente, meu pai matava... Não, mas eu quero saber essa parte de as mulheres não podem fazer isso, não podem fazer aquilo. Ah, eu não podia. E aí meu padrinho era muito festeiro, ele não gostava de trabalhar na roça. Ele tinha muita roça, mas ele não gostava. Ah. Ele era aquele cara negociante. Aí ele comprava. Ah, ele queria vender as coisas. Ele ia pra Alagoinhas, que era a metrópole da gente. Ah. E aí lá em Alagoinhas ele negociava, levava. Depois ele botou uma bodega. Uhum. Que é uma vendinha no meio do nada, onde o povo comprava farinha, açúcar e o povo tomava cachaça. Sim. E aí os trabalhadores terminavam o dia do trabalho, ia pra ali pra bater papo, todo mundo conversava com todo mundo. E era onde meu pai ia negociar o trabalho. Era ali naquele ponto, que na legal. Venda de Dudinha. Beleza. Dona Vita, bom dia. Bom dia. Ó, eu trouxe o DVD pra senhora, viu? A Alexandrina que esqueceu de dar pra senhora.
Tem as duas festas aí. Das duas festas? Qual duas? A daqui, do almoço da janta da Alexandrina e do almoço lá em São Francisco. Bom dia. Tudo bom? Conhece? Essa aqui é da terra da Alexandrina, é dona vai? Ilma. Tudo bom? É. E essa é a dona Vita, violeira. É a violeira? É a violeira da Folia de Reis. Adorei. Adorei. Muito bonito. Então, onde vocês cantaram? Baixinho e barrigudo. Mas se tiver dinheiro, ele está com tudo. Faltou você, Vita. Ei, bonitão, tá de bobeira no salão. Seu guarda chama engraçadinho. Quem manda é o barrigudinho. Então é o Valdomiro que manda. Ai, essa mulher é barata. Então... É, Chico, ele tinha muito receio que a gente casasse com as pessoas da região. Ele não queria. Ah, ele não queria. Queria casar vocês melhor, melhores, né? Ou então fosse freira ou padre. Sim, isso já era que bastante. Era uma meta dele, não cês, sei. Você sabe, eu escutei muito no Nordeste, pai e mãe que não queria que as filhas estudassem pra não mandar cartinha pra namorada. Meu pai tinha, eu acho que meu pai tinha isso dentro dele. No fundo, no fundo. Os quartos não tinham janela. Que era pra gente não pular de madrugada. Sim. E conversar com o namorado. O seu não tinha janela? Não tinha, dos meninos tinha. Dos meninos tinha. O meu não tinha. Então é verdade, existe é verdade, isso. É verdade, isso era um método de proteção. De proteção, segurança. Ô Chico, fala, dona Vista. Eles começaram, não vai filmar não. Não, quero. Então vou parar. E aí, dona Lê? Oi. A dona Vita interrompeu um pouquinho nossa história, eu vim ver a comida aqui. Eu já cozinhei a carne, agora vou fritar e depois vou fazer arroz e o pirão. Você vai fazer arroz? É, mas não. Eu vou fazer porque eu vou fazer. Mas a comida não é com. Não é com arroz? Não. Não, mas pode fazer que mas, eu vou gostar. É, eu vou fazer. Você quer tomar um suco? Tem suco de não, arroz. Obrigado. Não? Eu espero. Ah, eu espero tá a hora do almoço. Então tá bom. A entrevista com ela tá muito boa. Tá muito boa? É, depois no fim eu queria que você participasse uma hora em um. Ah, tá bom. Pra tá dar bem. Uns palpites lá também. Eu vou lá. Porque ela fala muito coisa que você viveu lá também. Isso, né? É. Então tá. Até já, Alexandrina. Até, gente. Pronto, Ilma. Então, Chico... Você lembra onde a gente estava? Eu não lembro, mas... Não, eu tava falando sobre sair, meu pai... Sobre sair, isso é. Então, eles eram cheios de caprichos. Caprichos, assim, de rigores. Uhum. Regras. Meu pai era uma pessoa cheia de regra. Então, a gente vivenciou isso. Muita disciplina, muita tudo. E obrigações, direitos e deveres, assim, brincar também, ele deixava a gente brincar. Mas tinha horário, era isso? É, mas assim, minha mãe, ela sempre dava o jeitinho pra gente brincar. Uhum. E meu pai gostava muito de botar a gente pra fazer o trabalho. Pra trabalhar. E aí... Igualzinho meu pai, então. Então, o que foi que aconteceu? Os mais velhos, eles comeram uma pressão, eles passaram por uma pressão muito maior, em todos os sentidos. Então, os caçulas já tiveram aquela coisa de pai mais velho. Até porque a situação econômica de vocês já devia estar melhor, né? Não tem comparação, não tinha comparação. É. Não tinha. Eu não alcancei muita coisa que meus irmãos já vivenciaram. Uhum. Eu já alcancei um mundo diferenciado. E aí, com esses rigores, assim, essa coisa da cozinha, eu não lembro se ele com repressão, mas eu lembro que era natural. O trabalhador estava na mesa, os homens todos na mesa, a gente podia chegar, podia tudo, mas a gente comia na cozinha. Eu e minha mãe. E eles almoçavam juntos. Os homens na sala juntos na e sala as mulheres juntos, na cozinha. E as mulheres na cozinha. Quando terminava, tinha uma área como essa aqui que a gente chamava de alpendre. Então, o alpendre era o lugar onde os trabalhadores descansavam. Tinha o descanso do almoço, fazia o cigarrinho, tomava sempre um café. E eles eram caprichosos no café da manhã e no almoço para os trabalhadores. Caprichosos quer dizer, era farto? Era muito, muito. Então, eu alcancei uma vida desse jeito. E aí, voltando para os rigores da criação dos filhos, a gente não era permitido a gente dançar forró, a gente não sabe dançar. Ninguém da minha casa sabe dançar, mas muitos vizinhos sabiam. E o São João tinha uma baixada, onde meu pai tinha aqueles tanques que era cavado no chão. Tem os açudes, não tem? Sim, tem. Lá não é, o açude nós tínhamos uma roça muito longe. Então nessa região que eu morava, o tanque de beber água
Chamava trincheira, alguma coisa desse nome? Não. Ele tinha um barreiro. Barreiro, é esse ele é o tinha nome. Um barreiro. O nome é barreiro, que é. Tinha outro nome que agora não me ocorre. E aí, quando vinha as águas do alto, enchia. E esse tanque, ele era impermeável e sustentava a água por muito tempo. Para o gado, para beber, para tudo. A água era carregada no pote, a água carregada na lata e posteriormente no barril. Eu não sei se você ouviu falar. Não. Colocava uma... Eu já tô falando de mil coisas ao mesmo tempo. Não, pode falar. Aí colocava a cangalha no... Geralmente era no jumento. Uhum. E tinha os suportes para sustentar, parecendo barril de vinho. Ah, tá. Era de madeira. Pra transportar os iniciais. Água. Enchia de água, botava quatro. Dois de um lado, dois do outro. E depois, com o passar do tempo, com a tecnologia modificada, passou a ser de borracha. Borracha? Borracha. Não sei lhe dizer. Borracha típica de pneu. O barril era o de borracha? O barril era de borracha. Ele era mais leve, porque o de madeira era pesadíssimo. Nossa, barril de borracha, filho. Era. Que era interessante. Foi. E aí os irmãos... E ele tinha uma rolhazinha, um negócio pra vedar. E os irmãos, normalmente os homens, eram que se encarregavam mais dessas tarefas. Uhum. Mas a água, essa coisa toda, do tanque até a casa, então, não era então encanada. Então vocês não tinham água corrente? Não. E como é que se guardava a água dentro da casa? Dentro desse barril mesmo? Nós, tinha as talhas. Tinha potes de barro. De barro. E era, enchia-se todos os dias. Todos os dias tinha que encher. Todos os dias. Depois minha mãe fez um tanque de cimento, que pegava a água da bica e irrigava para o tanque, conduzia para o tanque e enchia. E ali não era água de beber, porque aquela água depois tinha... Podia até transmitir outras doenças coisas. Com o passar do tempo. E aí minha mãe não bebia, a água bebia era da fonte. Você lembra, assim, na barreira, a Alexandrina falava que ficava aquele golfo em cima. Tinha esse Você golfo. Chamava de golfo, é? Chamava de golfo. É. Que é uma planta aquática. Sim, e meio que protegia também. Protegia, a água ficava limpa, limpa, limpa. É. E tinha muita traíra nesse tanque. Traíra? Tinha bastante. E vocês comiam peixe, não? Comíamos. Assim, meu pai, agora a gente tinha medo por causa da espinha, não se tirava. Tinha traíra, é. Então meu pai sabia comer, mas a gente tinha um certo... Uhum. Eu não gostava de comer o peixe porque eu tinha medo. Tanto que eu rejeitava no dia que era traíra, com medo de engasgar com um negócio daquele. É. Era mortal. E aí... O óleo que vocês usavam pra... Era banha de porco. Matava o porco. Tudo era banha de porco. Banha de porco. Na minha infância, depois veio o bendito óleo de salada de algodão. Uhum. Que o Joaquim vendia. Aquele... E o Joaquim fazia a cabeça muito do meu pai pras coisas. Sim. Interessado em vender. Claro, né? Ah, mas a propaganda devia ser de que ele era superior ao óleo, à gordura de porco, né? Lógico. Olha, infelizmente foi... Eu não sei se eles pagaram alguém da medicina, da saúde, porque da cana você sabe que tem aquele livro, O Açúcar Azul, que ele é um livro que fala que Sugar Blues, é. É, que eles pagaram para os donos de usina, pagaram para que os médicos dissessem, tipo assim, Super Nescau, energia que dá gosto. Sim. Então o açúcar branco era superior. Minha mãe comprava o açúcar branco na época dos meus irmãos pequenos, ela contava, para fazer o mingau, para não ficar preto. Olha e não colocava o açúcar, que era o açúcar mais saudável, normal, era, né? Normal, de rapadura. Pois e é. Aí... Interessante isso. Eu já voltei a tanta coisa. Não, aí eu falei da gordura e eu te cortei. E aí colocava em garrafas que vendia cachaça nas vendas, lavava aquelas garrafas, colocava elas de boca para baixo e depois... Não me lembro como tampava, sei que vedava. Uhum. Aham. Um sabugo de milho, talvez. Sabugo de milho, você lembrou bem. É. E aí colocava na dispensa, tinha uma dispensazinha, que colocava ali umas 20 garrafas, às vezes menos, às vezes 3, 4, dependia do tamanho do porco. Uhum. E meu pai matava, sempre tinha porco de engorda. Peraí, mas então guardava gordura dentro da de garrafa? E não estragava. Olha só. E aí ele dava para um ano, dois anos. E aquilo ficava duro de vez em quando, duro, branco? Duro, e pegava uma vareta e pra fazia, tirar. E para tirar, ou então colocava perto do fogão. Fogão. Para poder lá derreter e pronto. E como é que era o fogão de lenha de vocês? Lenha, tinha... fogão de lenha rústico. Rústico. Do mais rústico, essa de Alexandrina é luxo. É luxo. É luxo. Então era de adobe. Ah, era de adobe era também? Era de adobe então também. Tinha que reformar de vez em quando. E aí minha mãe um dia se zangou com meu pai e dizia, eu na casa de meu pai eu tinha muita coisa bacana, e por que que aqui eu tenho que viver essa vida? Passo aqueles muita vergonha, de... e você vai fazer um fogão novo pra mim. Uhum. Então se lavava os pratos no giral. Sim. Que fazia madeira do lado de fora, e nós areávamos a panela com areia. Areava com areia. Não tinha bombril. O bombril veio depois com o Joaquim. Joaquim era esperto demais. Viu, ajuda? Joaquim era muito esperto. Joaquim era o shopping center. Ele era. Meu pai trabalhava e encarregava lá. E aí, mas Joaquim era gente boa, muito gente boa.
E aí, é, lavava os pratos ali naquele, numa bacia de alumínio. Tá, e botava depois em geral pra secar. Pra secar. Uhum. E com isso, minha mãe fez uma cozinha nova, que pra mim, aquele dia eu tava me sentindo assim, a super. Porque ela fez uma pia dentro, feita de cimento, imagina. Uau! Com um furinho que caía água pro quintal. E fez um forno pra assar bolo. O forno daqueles arredondados? Dentro do... embaixo do... Ah, embaixo do fogão. Então, tinha a brasa, tinha o lugar do brasido. Uhum. E embaixo uma tampa. E aí fechava ali e assava o bolo. Mas é, às vezes ficava... O bolo não ficava muito bom, porque saía a quentura. Não era um forno não bom. Não segurava. Foi um pedreiro lá qualquer que fez. É. E aí... É, não segurava muito, mas ela fez muito bolo nesse forno. Aí a gente já se sentia assim, já... É porque agora não é mais na panela, não, já era uma coisa diferenciada. Então, tudo isso na minha fase de criança, eu era uma criança muito curiosa, eu era muito calada. Hoje eu tô tagarela, acho que foi a vida de professor que me levou mesmo? A isso. Ah, você foi professora. Eu era introspectiva, de todos. Mas eu vivia um mundo, eu não sei se eu tinha... E não sei se eu tenho um traçozinho de alguma coisa que eu fico em mim mesma. Uh-huh. Eu tenho um filho que é assim. Então eu fico em mim mesma. E ultimamente, agora que eu estou assim, explorando estar com os outros. Sim. Muito, muito, depois do trabalho, depois de tudo. E aí, quando você criança... Tá explorando estar com os outros. Está parecida comigo o também. Com o social. É, com o social, é. E quando criança, eu achava aquilo o máximo. Achava que minha... Sim, aí a chegada do rádio em 1968, 69. Uhum. Meu tio Sebastião... Ele era casado com minha tia Eremita, que era irmã do meu pai, e ele irmão de minha mãe. Um pouquinho, o nome da mulher é Eremita. Eremita. Que nome lindo. Os nomes são todos assim, viu? Já depois adorei. Aí, meu tio Sebastião, ele estudou o científico. Foi o único. Esse foi muito longe, então. E ele era um louco. A família de minha mãe, eles têm uma coisa assim de inteligência. Eu tenho primos que são analfabeto, mas de um conhecimento de história geral. Sabedoria, né? Também. História geral, leitura, mesmo. Eles devoram livros. Sei. E aí, meu tio Sebastião fez assim, compra um rádio, Manuel. Fica nesse isolamento, compra um rádio. E lembro que meu tio Sebastião, ele fumava aqueles cigarros bonitos. Meu pai fumava cigarro de palha, minha mãe. Vocês plantavam fumo lá? Não. Plantava. Vendia Dudinha, esse Dudinha que era padrinho. Ah. Vendia numa balança imensa. Sei. E aí, meu tio Sebastião fez, né, sai desse primitivismo. Falou de outra forma. É. E põe um rádio aí desse pros meninos atraso. Escutarem. E aí, no dia que foi instalar a antena, velho, eu tava achando que eu tava com a NASA na minha casa. E ligava o rádio e tudo. A instalação do rádio foi assim pra gente, um diferencial. Um acontecimento. E sempre essas pessoas, Sebastião, que era meu tio, e Joaquim e o padre Otávio, influenciavam muito na vida da gente. Uhum. Muito, muito, muito. Eles eram referências. Referência. Eu já saí de uma coisa, já fui pra outra. É. E meu padrinho, ele fazia festa junina. E assim, tinha a baixada que eu contei a história do tanque. E do outro lado era a casa do meu padrinho. Era uma casa que já tinha uma estrutura feita de comongol, já tinha... Peraí, o que é comongol? Era uma espécie de... Se não me engano... Peraí, eu já vi esse nome, mas não lembro o que era. Se não me engano, é comongol o nome. Eram uns tijolinhos colocados e com vazados. É comongol o nome daquilo? Tem um nome, não. Mas o que é? Pra queimar o tijolo? Não, pra ficar bonita a casa. Ele tinha uma estrutura. A casa de meu padrinho já tinha uma estrutura de cidade. Sei. A minha não, a minha era casa de roça. De roça. O piso da casa de vocês? Tijolinho vermelho. Mas esse queimado daí, né? O piso tem que ser queimado. Queimado. Né? Ele era comprado. Comprado. E aplicado no chão, aquele tijolinho vermelho. Em cima de areia, será? Não, você não lembra. Era de... acho que era, já tinha cimento, não me lembro. Talvez botava cimento ou cal e aí ficava duro. Cimento entre um e outro. Ele tinha até uma distância entre um e outro. Uh-huh. Então minha casa já era tijolo. Uh-huh. Eu não sei se meus irmãos mais velhos encontraram de piso de chão. Não sei. Tá. Não lembro. E com isso, meu padrinho fazia uma festa junina, que ele ia para Lagoinhas e ele era negociante. E ele trazia novidades, uns negócios que tirava sorte. Ele adorava inovação, chamava sanfoneiro pé de serra, tocava a noite inteira. Ele não era... Ele tinha vitrola. Meu padrinho tinha um pensar... Mas peraí, ele tinha vitrola de pilha? De pilha. De pilha. Eu era pequena, mas já tinha vitrola com aquela boca. Com aquela boca. E aí ele colocava os sanfoneiros para tocarem no São João. Uhum. Meu pai não deixava a gente ir. Da casa da gente, a gente ficava ouvindo a sanfona. Vocês deviam morrer de vontade. Nossa, eu com 12 anos, 13 anos. Não dava para fugir, dar uma escapada? Não, se ele era... E eu era muito obediente. Você era obediente. Dos 8, eu era muito obediente.
E aí eu não gostava de contrariar, não. E aí o forró comia a noite toda e a gente não participava. Então a gente só ouvia. E aí, o que era importado de Alagoinhas para minha casa? Foi importado bolo de trigo, foi importado biscoitos e o livro de Dona Benta. Nós começamos a ter o livro de Dona Benta, que era um livro grosso, que eu me lembro. Todo de receita, minha mãe fazia muito, olhando para aquelas receitas. E... macarrão, vocês comiam? Comia. Macarrão comia. Na infância já existia. Sempre comeu macarrão. Aos domingos. Aos domingos. É, o arroz e o macarrão, não sei porque eu só comia arroz de domingo. O arroz e o macarrão. E o macarrão e uma galinha de quintal. Isso era a comida de domingo? Domingo, a galinha de quintal era a comida de domingo. E na segunda-feira ele matava o carneiro. Então ele deixava uma parte em casa, que era do consumo, e a outra parte ele levava para Nova Soura. Para negociar. Não, quase não comi carne de boi na infância. Ah, a minha carne era carneiro, galinha e porco. E de vez em quando peixe também? De vez em quando o peixe, de vez em quando ele gostava de peixe porque ele era da região mais próxima a Alagoinhas e o povo gostava, que chamava Alagoinhas as praias. Por quê? Não sei se um dia aquilo ali eles já foi mar, que a, segundo a história, tem essa história, né? De, não, mas será que não era algum açude que tinha praia lá? Não, não é porque era... a região de Alagoinhas era perto do Conde, e o Conde é praia. Ah. Como Alagoinhas fica... Praia do quê? De rio? Praia. Mar. Conde? Conde. Ah, tá. Já São é Francisco o... do Conde. Já é, então, já vai indo pro lado do Sergipe. Oceano Atlântico. Ah, Sergipe. Sergipe. Tá. Era a costa. Tá. É costa. Então mesmo. O povo sofria influência da região costeira. Tá. O povo de Alagoinhas. Meu pai tinha um pouco mais disso. Minha mãe era mais sertaneja. Minha mãe era bem sertaneja. Uhum. E meu pai já tinha influência de Alagoinhas. Tá. E com isso ele já comia peixe. E comia também a carne bovina de vez em quando. Então quer dizer que você comia pouca carne bovina? Quase não comi carne bovina. Quase. Quando ele mandava. Porque ele vendia, chamava o. É Margareth? Como era o nome do cara que matava boi, que eu não me lembro? Do curral de açougue. Não ele sei. Entregava o boi e já vendia o boi em pé. E o cara batia e vendia na feira. Uhum. Então meu pai normalmente... Não, mas nós não tínhamos essa quantidade de bois para vender. Era sempre assim, de meses em meses, se vendia um boi. Você lembra mais ou menos quantas vacas tinha de média? Leiteira tinha umas 6 vacas. De 6 a 8 sempre tinha. E quem tirava o leite? Ele. Seu pai? 5:30 da manhã. Às vezes a gente tomava o leite no curral. Levava às vezes o café ou então tomava só o copo, o leite cru. Leite cru leite ou com cru, café? Ou com café. A gente levava o café, o curral era pertinho da casa. Nescau, achocolatado, não existia isso? Nada. Nada. Aí me inventam, numa época, de trazer leite ninho, que era do mundo melhor. O mundo melhor era os States. Esse leite era pro povo pobre, mas já vazava para as pessoas. E aí uma vez chegou uma lata de leite ninho desse tamanho. Eu lembro dessa lata. E ela grudava no grudava palato. No céu da boca, No céu da boca. É. E a gente comia escondido da minha mãe, era roubo. Eu tinha um armário, comia escondido tinha isso. Um armário na cozinha que botava o doce de leite, colocava o leite, ninho. E tendo leite de gado, a gente comia. Era um leite gostoso, gorduroso. É. Ele era todo cheio de gordura. É meio doce, né? Meio adocicado. É. E então já tinha... Tudo isso vinha desses irmãos que estavam fora. Sim. Essas eram as novidades, né? Eram as novidades. E a gente... Escuta uma coisa. Por que vocês precisavam de leite tendo leite lá? Era ou era a época novidade. Da seca? Ah, porque era novidade. Era novidade. Entendeu? E aí... Mas se tomava o leite normal. O leite da casa era o leite normal. Mas vocês não viam energia elétrica lá, né? Na minha casa era candeeiro. Então, quando você saiu... Em Nova Soura, quando a gente ia para Nova Soura, 10 horas da noite, se perguntar para a Alexandrina se era isso mesmo... Desligava o gerador. Desligava e a gente ficava no escuro. Aí já era todo mundo... Oh, delícia. Botava as cadeirinhas ali na frente, oh, delícia. As comadres, e aí batia papo. Quando era 10 da noite, apagava, a gente entrava. Uhum. Entendeu? E então, a vida da gente era assim. O meu pai era... As visitas aos domingos, eu e minha mãe para sair, meu pai não gostava que chegasse depois das 18 horas. Tinha hora de sair e hora de chegar. Com minha mãe. Ele era... Ele tinha um ciúme da minha mãe, que eu não sei o que era aquilo, não. E os dois se gostavam muito. Uhum. Mas essa parte do ciúme, vamos pular, porque era muito sério. Melhor não falar. Né? Não, é melhor não falar. Então, ele liberava os domingos as visitas e nós íamos na vizinhança. Era tipo aqui mesmo, uma casa aqui, outra... Não muito longe. Não muito longe. E para a venda do meu padrinho, tinha um futebol, que meus irmãos participavam. Uma vez, Tunico e Tinoco, meu padrinho trouxe. Meu padrinho era ousado. Nossa. Meu padrinho era ousado. Ele mandou fazer um show no cabeleiro. Uhum. E teve outro show de não sei quem, que veio daqui das regiões do sertanejo, que ele levava. Então, ele gostava muito dessas coisas. Isso. E as mulheres não eram bem vistas estarem próximas a essa bodega, porque tinha muito bêbado de domingo, ali. A conversa só de homem e tal. Então, eu ia, às vezes, para torcer.
para um time de futebol. Era Nova Mas pai deixava? Eu ia. Eu lembro que eu ia. Não muito a favor, mas no entanto que antes do sol ir embora tinha que estar em casa. Tinha que estar em casa. E aí eu ia para a torcida do Cabeleiro. Eu ia torcer pelo Cabeleiro e Nova Sori. Uhum. Meu irmão participava, jogava bola, diziam que jogava bem, o Clóvis. E aí a gente ficava na torcida. As mulheres iam para paquerar. A gente ia para paquerar. Tinha muito rapaz bonito na época, essa coisa toda. Ia de Nova Sori, a gente naquela... Mas aí tinha que voltar para casa. Então uma das coisas que era muito chato para mim foi essa coisa dele... Dia domingo, às vezes eu ficava brava, mas eu não dizia nada. Porque ele, às vezes, não permitia que a gente ficasse... E recebíamos muita gente, noite de lua, tinha uma turma que ia lá pra casa e a criançada brincava de cabra cega. Isso ia perguntar. De roda, brinquei muito de roda, cantigas de roda. Você lembra alguma coisa? Todas. Eu acho tão gostoso quando as pessoas lembram das cantigas. Essas músicas, Terezinha de Jesus, essas músicas... Eram as mais conhecidas. As mais conhecidas, mas tinha as brincadeiras. O cravo brigou passar com a o anel. Passar anel. Deixe-me ver. Todas tinha. Muito comportadas, né? É, cabra cega. Cabra cega. Deixe-me ver. Tinha brincadeira de... Pegador. Esconde-esconde, que é pegador, né? É. Acho que é a mesma brincadeira. Eu acho que é. Que eles botavam à venda, né? Cabra cega, de onde vem? Do sertão. O que me traz? Requeijão, ouro ou prata, show barata. Aí todo mundo dava no pé. Hã? Quem tocasse o outro virava o refém, né? E brincava de boneca, mas meu pai não gostava que comprasse as bonecas. Minha mãe vendia ovo de galinha. E comprava as bonecas pra mim. Que a gente chamava lá de bebê. Bebê. Ah, o som era aberto. Bebê. Bebê. É. Era aquela boneca de plástico. Aí eu ficava pensando, minhas bonecas minha mãe costurava de pano. Brinquei, eu mesma fiz boneca de pano. Uh-huh. Aquela boneca bem... Bem retona, assim. É, do rosto... Né? E aí fazia os vestidos, aí eu aprendi a costurar. Mas escuta, você brincava com quem, se você era a caçula? Eu brincava com o Cristóvão, meu irmão. E brincava com essas meninas, Renilda, que hoje é Zene, Railda, Rita, de Joaquim Coutinho, que chamava Coitim, mas era Coutinho, ele era parente do meu pai. Brincava com o pessoal da Velha Nenê, que era uma senhorinha que tinha neto, bisneto. Então a gente se juntava em noite de lua e recebia aqueles compadres à boca da noite. A boca da noite é a hora que o sol se põe. Uhum. E saíam normalmente 9, 10 horas da noite. Ah, ficava até tarde. Proseando. Então. Meu pai adorava prosear. Ele era assim, rígido, mas ele tinha muito o contato com os vizinhos. Você lembra o que eram as conversas? Sobre o que tudo falava? Da região, a moça que fugia com o namorado. As notícias, As notícias locais. É. Era. Contava notícias misteriosas de assombrações. A gente ficava louco. Meu pai e minha mãe não tinham noção. Quando eles contavam aquelas histórias, eu ia dormir com muito medo. Sim. E à noite, costumava dar um gambá, que é o sariguê, nas galinhas. E ele ruía as galinhas vivas. E eu não admitia aquilo. Eu achava aquilo a coisa mais primitiva, mais selvagem do mundo. E os cachorros latiam. E você acordava? Eu acordava. Meu pai tinha uma espingarda de cartucho. Uh-huh. Ele ia lá matar o sariguê para não comer as galinhas no estaleiro. Que era chamava estaleiro. Tinha um estaleiro, que era onde elas dormiam. Ah, porque no elas alto. Não dormiam fechadas, elas não, dormiam no alto. Elas dormiam no alto. E tinha um puleiro que era para a limpeza da galinha que a gente ia comer. O puleiro era um cercado assim, parecendo uma tenda indígena toda de madeira. Ficava sem comer lá? Pra não, o milho. Só pra ela só não comer milho. Nada. Outra. Sabe como é que a gente chamava o quintal? O monturo. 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 O quintal onde, monturo era o lugar que botava o lixo, uhum. E jogava as coisas. E aí meu pai chamava o monturo. Então, pra ela não comerem coisa do lixo, pra limpeza da galinha, minha mãe tirava assim uns 5 dias antes. 5 dias. Prendia, botava nesse lugar e só dava milho. Pra ela não comer porcaria. E o que a galinha é? Ela come carne, come vegetal. É, vai comer bichinho. A galinha só falta comer a gente, né? É um olha, bicho. Que se a gente tiver morto ali, ela come. Eu disse pra meu tio, que eu ainda tenho um tio vivo, o Juan. Ele tem uma cara, assim, diferenciada. Eles têm uma cara muito, assim, de... O olho muito azul, família do meu pai, da minha mãe, não. E aí, ele é muito branco, alourado. E aí, quando eu vou lá na casa do tio João, ele só resta ele hoje. Ele tá bem doentinho. Aí ele cria umas galinhas lá em Salvador, que ele foi de 2 anos. Ele mora em Salvador? Tiraram ele do interior. Tiraram porque do interior. Tá muito perigoso o interior. É mesmo? Para os velhinhos. Nosso interior tá violento há 20 anos. 20 anos, 30 anos atrás. Essa parte aí eu vou pular. Tá. E aí, meu tio João cria galinha nesse lugar. Aí eu fiz, tio,
Ele fez, minha filha, não pode criar nada, porque tudo aqui elas comem. Aí eu disse, então se eu entrar, ele fez, não entre lá não, porque ela vai engolir você. Bom, e... Vamos dar uma paradinha, porque eu preciso trocar a bateria. Tá. Porque a história tá muito interessante, Ilma. Você está sendo ótima narradora da sua vida, contando sua vida, viu? Tô adorando. Nossa vida foi muito bacana. Muito legal. Se fosse para voltar tudo outra vez, a única coisa ruim era a falta de escola. É. Depois eu vou lhe contar então a parte da escola. Então vamos voltar lá depois. A matemática não funciona. Aqui não é a casa da dona Cinha. Vai só botar a casa da pinha. Não precisa pôr guardanapo. Bom, então mudamos nossos planos. Vamos almoçar antes de continuar a entrevista. É isso. Eu tô fazendo pirão de leite para comer com carne seca, que o Chico trouxe a carne de sol. Já fritei com manteiga. Mas você não vai desfiar igual você fez pro seu neto, Alexandre? Não, porque você tem dente. Ai, meu Deus do céu. Fiquei com inveja agora. Eu desfio para você. A gente já comeu esse pirão de leite uma vez, já, né? Já você comeu, já fez. Já filmou, já. Nós compramos na feira lá daquele bairro lá. Comprou na feira. Aqui em São José. Foi lá em São José. Lá no Colonial, aquela carne de sol mesmo. Isso, aquela era verdadeira. Aquela era verdadeira. Essa aqui é falsa. Essa daqui é falsa. Como é. Tudo isso. Que a gente faz. Como tudo que a gente faz. Não, às vezes a gente não faz coisa. Essa aqui é a farinha aqui. Que ah, é. Essa veio da Bahia. Essa veio direto da Bahia, ó, de Salvador. Parece... Tá vendo? Salvador. É. Que a... Ilma. Ilma trouxe. Os melhores presentes, os né, melhores Alexandrina? Os melhores presentes é a farinha. Farinha de verdade. De verdade, olha. É daqui, não é de mentira, não. É de verdade. Vai botando aos pouquinhos. É isso. Baiano, quando visita a Baiana, tem que dar farinha. Tem que dar farinha. Aqui, ó. E você gosta de ganhar o quê de presente, Ilma? Conta aí. Chico, eu acho assim que eu tenho muita coisa... Eu gosto de coisas simples. É. Porque pra estar guardando muita coisa, eu acho que hoje eu tô num momento que menos é mais. Menos é mais, é. Né? Então... Bom, eu te dei um doce de leite. Você... Isso. Esse tá bom. Tá bom. Vai comer, já vai acabou, comer. Né? Eu tô levando pra uma amiga um queijo. Minha filha fez, traga uma coisa daí. Eu pensei, vou levar um objeto, uma coisa, mais uma coisa pra casa dela. Eu não sei se cai no gosto. É. Então vou levar uma coisa de comer. Legal. Eu gosto de ganhar panela também. Também. E camiseta, porque eu vou usar. É. Ai, Ale. E os filmes, Ale? Tá fazendo pro seu canal? Eu tô. Eu fiz essa semana. Sei o dia, até se já esqueci. Broto de bambu? Não, eu fiz maniçoba. Você fez maniçoba? Fiz maniçoba. Mas você fez com a folha dessa. Da mandioca. É, que é o aipim, na verdade. Que é o aipim. Né? É. Mas ficou uma delícia. Uhum. Uma delícia mesmo. Eu não fiz... é meu prato preferido. Não? Não. Vocês comiam isso lá, irmã? Não. Não. Eu aprendi isso é mais do é mais Recôncavo. Recôncavo é a área próxima a Salvador. Ah, tá. Aqueles municípios... Porque deve ter vindo da África essa receita, sim, Cachoeira, né? São Félix, sim. Muritiba, não é típico da nossa região. Não é do sertanejo. Nossa região é o meninico de carneiro, carne de sol. O povo chama do sol, mas o sol não tem carne. É de sol mesmo. Você já viu esse nome? Meninico de carneiro? Eu não. Não? Buchada. É uma mini buchada. Tá. Mas é pequenininho. Mas, é pequen... mas então, a gente chamava de buchada. Chama... Tu chamava de menino. É, na... Esse nome meninico lá na Bahia, foi depois. Foi depois. É. Ah, foi depois esse foi. Nome meninico. Foi. Tá. Chamava buchada de carneiro. Uh-huh. E minha mãe tinha umas louças assim, simples, não era nada de feira. E aí ela colocava, fazia um pirão ou uma farofa meio pirão. Sei. Junto com aquilo ali. Farofa molhada. Você tomava. Se você comesse isso pela manhã, você não ia sentir fome mais o dia todo. Então, isso para o trabalhador rural é importante. É muito importante. Porque é uma forma dele suportar sim. O trabalho duro. Tá eu vendo? Sei. É. Quando eu trabalho de verdade, eu preciso comer também. Então. Por isso que eu não como nada aqui na Alexandrina. Fica só segurando o câmera e conversando. Eu fiz hoje né? De manhã, mas não quis nem tomar o café. Não, ele vai engrossando. Ele vai engrossando. E essa carne que você trouxe não é bem a carne não de é, sol. Não é. Ela é charque. É charque. Pra gente. É. Que também chamava antigamente de carne do sertão. Carne do sertão. É. E meu avô, quando ele matava boi, que deixava dentro de casa, isso minha mãe conta. Nem eu conheci meu avô. Ele salgava a carne toda, que era filho demais. Você era... falou, deixava dentro de casa? A carne? A carne ficava em casa, não tinha geladeira. Salgava-se a carne por toda a carne, tirava uma planta chamada caatinga de cheiro. Olha! É. E essa lembra carne, isso? Mas ela é muito perfumada. Pensa numa planta é. Cheirosíssima. Por isso que tem de mas cheiro. De caatinga não tem nada, ela é muito cheirosa. É, se a cidreira tem aquele cheiro, ela é superior, é ela nasce na caatinga.
E aí ele tirava, minha mãe conta que ele fazia a forração, aí colocava a carne no sol, para não dar bicho, nem inseto, ela é fungicida, provavelmente. E a caatinga. Inseticida. É. E aí ela chegava, ele colocava as camadas de carne e colocava novamente a caatinga de cheiro. Colocava a camada e prensava. Prensava. Pra poder aquela carne ficar. Depois de seca no sol. Depois de seca. Minha mãe disse que ficava meses comendo, tirando aquela carne e não dava bicho nenhum. Que legal. Além do sal, tinha essa planta e perfumava. Ficava a carne cheirosíssima, sei, no sol. E guardava dentro de casa? Guardava dentro de casa. E o rato não ia beliscar lá dentro? Eles tinham algum meio justamente de prevenção. Eles tinham. Você não lembra qual era? Não sei contar comigo, não sei se era um caixote. Tá. Tinha muito caixote naquela época, né? É? É. Tinha muito caixote grande. Caixote de pôr banana pra amadurecer, tá tudo. Quem não tinha guarda-roupa, usava essa, chamava mala. Na verdade não era mala, eram uns baús. E ela tinha flor de lis bordado. Uhum. Aí guardava as redes. Ali que ficavam as roupas. A roupa coberta, lençol. Era, eu lembro, na minha casa tinha. E meu pai guardava o dinheiro no fundo desse baú. Vendia qualquer coisa. Mas como você sabia que o dinheiro ficava lá? Eu vi ele contando. Era uma lata de... tipo lata de biscoito que veio de Recife. Que minha irmã morou em Recife, a mais velha. Uhum. E trouxe aquela lata de biscoito. E aquela lata ali guardava o dinheiro. E tinha outra para as fotografias. E não era algo. E cadê essas fotografias, você sabe? Elas espalharam muito com a morte dos dois. É. Muita gente... morreu, cada um pega um pouquinho, né? E ninguém disse que tem. É. Pois normalmente. Eu já sou do tipo que gosta de espalhar na internet. E meu pai era quem cortava o cabelo dos meus irmãos. Ah, é? Você lembra? Meu pai também cortava. Você lembra do topete? Sim. Que os meninos ficavam feios pra caramba? Fazia aquele negócio aqui. Aquela crista de galo. Tem uma foto de meu pai com os três irmãos com esse topete. Uhum. O do meu pai era mais por um, mas o irmão, que era o barbeiro que cortava na vassoura. Mas em casa, pra economizar, quem cortava era o velho. Era o velho. É. Ele, como é que ele tinha? Uma tesoura ou ele tinha aquela maquininha? Tesourinha de ponta fina que os meninos, se a gente bulisse, a gente apanhava. Tudo que ele cortava com a tesoura? Com a tesoura. Tesoura. É, fazia aqueles caminhos de rato com aquele cabelo mal cortado, né? Era sobrevivência. Era pra economizar. E ele dava injeção. Dava injeção. Pensa, gente, meu pai era muito parecido com o dela. Ele dava injeção. E era de vidro. E uma agulha pra dar injeção em todo mundo. Então, mas aí ele queimava higienizava no álcool. Entendeu? Fervia. Fervia. Um bom tempo de pegar uma panela, fervia. Passava no álcool e aí aplicava injeção. Aplicava injeção. Eu ainda alcancei a caneta tinteiro dele. Mas deram fim. Escuta, mas e vamos falar de doença. Quando vocês ficavam doentes lá, o que você lembra que acontecia? Nunca teve médico. As doenças eram todas tratadas com remédio caseiro. E minha mãe, ela era essa pessoa assim que era meio... ela fazia as coisas, ela gostava de fazer tudo. E então ela fazia os remédios? Fazia. Lambedor, como você fala. Né? Você usava esse nome, lambedor. Era lambedor. Era lambedor. E umbigo de bananeira, era cebola branca, alho, muito umbigo alho. Umbigo de bananeira pra tosse. É. Entendeu? Colocava folhas de hortelã, ela colocava outras coisas, que eu não lembro hoje. Mas no quintal tinha... tinha tudo a ser remediado. Todo remédio. Nós tivemos sarampo, foi sabugueiro. Sabugueiro. Que legal. E tinha o Zé... era o Zé Enfermeiro ou era o Alexandre? Zé Enfermeiro. Tinha o Zé Enfermeiro, que era o médico, que ele era farmacêutico. Então, quando a coisa perigava pra morrer... recorria a ele. Aí recorria a ele. Então, eu nunca tomei remédio de farmácia quando criança. A não ser um Anadol, Cibalena, Cibalena. Não sei se você se lembra. Eu lembro Cibalena. Melhoral. Eram os remédios que a gente tinha uma caixinha com esses remédios. Comprava em Nova Sori. Isso era pra dor de cabeça? Dor de cabeça. Mas o comum era chá. Chá de pau de rato, que chama... tem outro nome. Pau de rato, eu acho que a gente falou dele na lista. Maravilhoso pro estômago. Pra estômago. É, se comia uma coisa e não passava bem, chá, em vez de boldo, que a gente não tinha boldo, era nem pau conhecia, de rato. Era pau de rato. Vocês não tinham nada amargo? Tinha, jurubeba. Jurubeba. Jurubeba, fazia também alguma coisa de jurubeba. Mas era com as folhas ou com as... folha, não era com fruto, não. Era com a folha. Folha de jurubeba. E pro fígado, minha mãe tinha umas coisas assim que era bem... que ela dizia que sofria do fígado. Ah, é? É, era depois ela fez uma cirurgia de... molho de batata?
de vesícula. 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 É, mas... Então, naquele tempo ela sofreu muito com dor no estômago. Então minha mãe comia, Chico, numa panelinha de esmalte. Minha mãe era esperta, ela não comia. Já que ela não podia, ela não comia da comida da gente. Porque ela tinha esse problema estomacal. E morreu com 96 anos. Ela comia comida separada dela? Ela comia de dieta. De dieta. A vida inteira. Não comia carne de porco de jeito nenhum. Não? Não, ela não comia carne de porco. Nossa. Ela podia experimentar, mas ela não comia. Mas a banha ia na comida. E ela comia banha? No tempero. A banha, não sei qual era o motivo de não comer a carne e comer a banha. Uhum. Então, fazia galinha com banha de porco, fazia carne de carneiro, botava um pouco da banha de porco. Ela plantava aquela cebolinha pequenininha, que era caiana. Aquela cebolinha... Que é aquela cebola que você usa na... É, mas aqui é muito roxa atualmente. Ela não era tão roxa assim. Essa cebolinha caiana que ela tá falando? Como que é? Uma cebola branca? Não, não é branca não. Não é ela branca? A casca dela é mais corada. Quase pro roxo. Quase não é pro roxo. É. Entendeu? Que ela era bem miudinha. Ela dava uma cebolinha e muito saborosa. Uhum. Então, eu temperava as comidas com isso aí. No final da noite, normalmente... Ela fazia o manguzá, fazia esse milho, a canjica, que vocês chamam de curau. Então, sempre pra noite, tinha essas comidas que ela fazia, uhum. De milho. O milho era, assim, o alimento maior da minha vida. Não era o aipim, então? Não. Era o milho. Milho era tudo. Uhum. Milho fazia o bolo, milho fazia o angu de caroço, milho fazia o cuscuz, milho fazia o mingau. Uhum. Então, o milho foi muito forte na minha vida. Muito como alimento. Meu pai gostava muito. Legal. E a gente comia muita coisa de milho. Alexandrina, tá pronta a comida? Tá pronta. Vamos comer. Será que estamos com fome? Tá com fome, Ilma? Eu, mais ou menos. É? É, mais ou menos. Eu comi um pedacinho do queijo de manhã, na hora que acordei. Aí... Eu não tô com a digestão muito boa, não. É? É lento. Comeu todo, não foi? Não. Não. Você está comendo a comida do seu neto, Alexandre? Eu como. Que isso. Então faça lá seu prato que eu quero filmar. Vamos, seu... filmar. Ela não está de sentar muita fome. Aí, para comer essa carne, olha, para comer esse pirão aqui, eu tô com fome. Para comer o pirão, oi, tá com fome, né? Era tão... Pode pegar aqui na colher? Era tão comum, né? Nossa, comer esse pirão. Que delícia, olha. Chamava, sabe como, pirão de leite? Escaldado. Escaldado. Ah, escaldado. É, você vai comer hoje um escaldado. Então eu sabia que era o pirão do leite. É. É, ué. Esse aqui eu como. Essa é a carne. Ele também é forte, né, Alexandre? Nossa, isso aqui é forte. Aqui levanta qualquer defunto. É. É uma comida boa quando aqui trabalha na roça. Aham, é. A gente fazia assim também com caldo de feijão. Não tem feijão hoje? Pirão assim? De feijão. Não, eu prefiro... Não, mas o de feijão tem que ser deixar o feijão um pouquinho duro, que é pra fazer só daquela aguinha do feijão. Sei. Olha, isso aqui tá muito bom. Isso aqui tá bom demais. Com essa carninha aqui, ó. A carninha. Vamos mostrar o prato. Olha. A farinha, menino, a farinha tá divina. Gente, olha. Eita, alguém tá com fome. Se eu quiser, eu repito, mas eu não vou botar mais. É, olha. Gente, faça em casa, vocês vão adorar. E feito pela Alexandrina. Olha, eu vou sentar aqui, porque... Alexandrina, só tô sentindo falta do verde aí. Não, que verde, menina? Aqui não tem verde, não. Sim, eu tô sentindo falta. Não. Não combina, né, Alexandrina? Não combina. Aff, Maria. Vocês comiam salada lá, Ilma? Lá? Não, assim, a salada ela veio depois da influência do colégio. Ah, Chico, tá. Coma pra você ver, que delícia. Eu vou comer, mas primeiro eu quero ver vocês comendo. Quero tinha ver? Um órgão chamado também Ancarba, que eles foram pro campo ensinar o povo a plantar verdura. Ah, é? E aí essa minha madrinha, minha mãe... Mas elas... você tava lá nessa época? Tava lá. E aí não me lembro se minha mãe fez o curso... E aí foi quando começou a ter muito assim pimentão, uhum. Já plantava alface. As coisas diferentes. Alface quase a gente não via, não era tinha, uma coisa, né? Da região que a gente não conhecia. Couve. Couve tinha. Couve tinha, porque ela é resistente. E os matos vocês comiam? Comia o que vocês, não sei se vocês chamam de caruru aqui, que chamava bredo. Bredo, é. Bredo. Língua de vaca. Língua de vaca. E machixe, nascia no mato, não se plantava. Machixe também nascia sozinho? Nascia.
Ai, bastante. Que delícia. Até hoje, né? Acho que eu fui no mês de junho passado, eu fui lá na... E viu. Lá visitar minhas primas, a primaiada lá da zona rural. Uhum. E o maxixe é alastrado. Eu trouxe um saco assim pra Salvador. Uhum. Você pode congelar ele cru. Pode congelar? Pode. Pode congelar já limpo. E você faz a medida que você quer. Legal. É, pra não perder. Valdomiro, tu tá com fome? Ele quer filmar ele. Então você filma eu? Claro. Faz favor. Muito. Só não pode ficar falando assim. Tá filmando, Valdomiro? Tá filmando, Valdomiro? Acabou de falar. Só porque não podia falar. Tá muito gostoso. Nossa, você conseguiu tirar o saco. Ah, tá fermentando, né? Uhum. Chico abelha, bateu uma xepa. Kiko é diferente, fica estranho, ele vai comer com arroz. É com a Bahia. Então por que que você fez arroz, Alucinei? Pra quem? Chico, ela assim. Também, ó, a Bahia tá comendo. Você ali, queria salada hoje, Chico? Chega. Hoje a comida de hoje não pega salada. É, porque, sabe o que é? Falta no prato, entendeu? Ou você come salada ou você vai comer isso aí. Oh, meu Deus, tá bom, vai. Duas contra uma. Dá pra todo mundo, calma. Ô, Alexandre, ficou gostoso esse pirão de leite, viu? Delicioso. A farinha. A impressão que eu tenho é que a farinha é diferente mesmo. Agora, meus filhos gostam muito mais do pirão de farinha do que do de... Enfim, que a gente faz também, né? Como se fosse um purê de batata. Purê, né? É. No dia que eu faço carne de sol, que a gente chama carne do sol, não tem jeito. Uhum. Gente. Quando a gente faz carne de sol, a gente come mais com pirão de farinha. Alexandre, não. Tá tudo bom, mas eu preferia que você tivesse feito igual você fez pro seu neto. Como? Assim, de ciagem. Ah, tadinha. Meu dente não tem que sofrer muito. Você não sabe de ciar, Chico? Eu sei, mas demora muito. Eu quero falar e não dá pra falar porque eu tenho que mastigar. Aqui a Alexandrina, ela tá prezando pelas mordidas. Ó. Não chego, mexer aqui, ó. Vai falar de boca cheia. A Alexandrina e Valdomiro adoram carne dura. Ela adora fazer assim com a boca. Claro, você sentiu o sabor da carne. Vai fazer exercício. A textura da carne. Não, eu prefiro gastar minha força com outras coisas. Não, tem que ter um sacrifício pra tudo, pra ganhar o bom senso, tem que ser um sacrifício pra tudo. O pirão ficou uma delícia. Olha, melhor do que isso, só três vezes isso. Ó, vocês que estão na Bahia, façam na sua casa, porque fora da Bahia não dá, porque com essa farinha difícil. Fica mais gostoso. Uhum. Obrigado, Valdomiro. Valeu, cara. Bom, agora não sei se nós vamos abraçar ou vamos continuar a história com a Ilma. Não, o Valdomiro não vai almoçar. Eu acho que eu já comi. Eu vou. Não. Eu quero perguntar mais coisa pra ela, não sei se ela vai querer falar. Ah, fala. Isso aí, baiano, velho. Isso aí? Fala. Não, não falando de política, fala. É. Tá falando de política, né? Futebol também a gente pode falar, né? É. O problema. Não. Gosto não se discute. Religião, né? Também a gente pode. Fala, gosto não se discute. A política, gente. E lá não chama. Ela existe, lá não, né? Chama umburana, chamava imburana. Imburana. É como umbu, não chamava umbu, chamava imbu. Então, a linguagem mais indígena, eu penso. E a dona falava assim, ela colocava pra defumar a casa, que pra não ter essa doença. Fazia. Do vento. É. É. Ela colocava a semente de umburana, a palha de alho, casca de cebola, bosta de vaca. Poxa, eu ia falar. Se não colocava cocô seco de vaca. Mas que queimava? Queimava pra não ter derrame. Pra não ter derrame. Ah, e quando tinha... O bendito AVC de hoje. É, que é o AVC de hoje. E não tinha, já prevenia ali pra não ter. Chamava doença do vento. Doença do vento. Ah, é. Aí eu era criança, eu via aquela pessoa com o rosto deformado, eu digo, ah, meu Deus do céu. Então quer dizer que o vento tem esse poder? Porque criança é o pé da letra, né? Uhum. E ela colocava isso tudo. Ela já tinha aquela latinha. Na minha casa fazia a mesma velame. Velame. Folha de velame. Alecrim do rei. Chamava velame. Nós lá chamávamos velame. Aquele alecrim. Velame. Nós chamávamos velame. Velane. É. A Alexandre às vezes fala Velande, né? Velande. Ah, pois é. Vai uma modificando. Então, a folha do fedegoso, se não me engano. É, também. A folha do fedegoso. Do fedegoso, que era fedorento, né? Que faz o café, né? Que tem aquela vagenzinha. Isso, é. Ele viu lá. O cheiro é forte. É, aquilo ali tudo era bom pra essa malva. Coisa. Malva. Os pés de malva ele não cortava, também não. Viu a malva. Malva branca. É, ela viu. É muito medicinal. Ele viu bastante. A malva. Meu pai tinha um pé até o dia que ele morreu. Então. No quintal da casa. Isso aí ele defumava a casa, colocava aquela brasa para acender o carvão. O cheiro. E aquele a fumaça. E colocava aquela folha ali, tudo em cima. Ela mandava eu sair
defumando a casa toda, para não ter nada dessas coisas. Eu lembro que se a pessoa tivesse tido o AVC, ele colocava isso aí, a pessoa sentada de junto, sentada recebendo. Depois que teve o AVC. Depois que teve o AVC. Porque é previsível, né? Não é previsível na zona rural isso. Mas ela fazia para prevenir também. Para prevenir também. A casa dela era toda assim. Abençoada, que protegida, né? E o rapé, alguém da sua família usava? Rapé, o pai das meninas usava. Aqui. Meu pai usava. Mas tá que torar. Pra não ter sinusite. O nariz chegava lá. Ele fazia com a folha de velame, o alecrim do mato. Noz-moscada. Noz-moscada. Que é muito bom pra AVC também. É muito isso bom. Isso tudo também. Ia no rapé? Ia no rapé. Fumo torrado. Fumo torrado. Botava no espetinho as palhinhas e botava assim longe do fogão a lenha. Aí de longe ela ficava quebradiça. Ele tinha um paninho. Ele tinha uma ponta de boi que colocava com aquela tampinha. É. Com a tampinha de couro. E de cabaça. A tampa ele cortava do tamanho da pontinha de boi serrada. Colocava ali dentro, botava no bolso e ia pra roça. E aí de vez em quando. E dava aqueles espirros horrorosos. Meu pai dava cada espirro. E o meu pai, sabe o que meu pai fazia? Eita! E o meu pai, sabe o que meu pai fazia? Meu pai não tinha escova de dente. Com a capa de fumo mesmo, ele... Meu pai mascou. O pai das meninas também mascava. Mas ficava amarelo isso, então, o dente? Ficava amarelo. Mas eu já alcancei. Não dava dor de dente, nem apodrecia os dentes. Não. Meu pai mascava. Protegia aquele meu. Porque o mascar acho que era do indígena. O mel mascar. Fumo. Mascar fumo? Mascar, eu não sei. Eu também não sei. Também não mel sei. Mel do fumo. Eu não vou ficar falando uma chegava coisa. Chegava escorrer pelos cantos da boca. E todo mundo tinha uma pasta Colgate, que eu era criança, uma cantoneira, que era de com espelho, um tripézinho com uma bacia de esmalte. Aquela bacia de esmalte. Que era da visita, fazer lavar as mãos. Ah, da visita. E da gente lavar as mãos, a gente lavava as mãos no geral. Mas a visita lavava as mãos e ali naquela cantoneira tinha uma pasta de dente, tinha a escova de todo mundo, do paninho que minha mãe costurava. Cada um tinha a sua. Cada um tinha a sua e botava assim, visível. Uhum. Com ela com o cabinho dentro do pano, como porta-talher. É. Uhum. Aí tinha aquilo ali do lado com um espelho, desse espelho bem comum, que hoje era de madeira, né? Moldura de madeira, agora é plástica. Então, é. Era aquele espelho e a toalha de mão, que era pra visita, a toalha mais atualhada, e pra gente era pano de saco. Pano de saco. Pano de saco. O lençol da cama era de pano de saco. O pano de lavar os pés, porque de noite não tomava banho todos os dias. Só. Era separado, né? O pano de pé, chamava. Uhum. Então ele já ficava lá no cortinado. Não sei se lá, porque lá era mais chique, né? Não sei. E aí, as toalhinhas todas feitas com pano de saco. E o colchão era feito de palha de milho. Palha de milho. Palha de milho. Travesseiro de palha de arroz. Ou Marcela. Não sei se vocês conhecem sim, a flor da Marcela. Tem, aqui é Marcela, então, cheirosa, né? E a barriguda que dava aquela lã. Então a gente tinha travesseiro de barriguda. A barriguda é a paineira, que dá umas flores é cor-de-rosa. Não, ela fica barriguda. Ela fica barriguda, é. Ela fica tem barriguda. Tem como se fosse coisa de jaca, né? Ela tem, sim. Ela tem um negócio de espinhos. Tem uns espinhos, também. Então eu tirava aquela lã da barriguda e fazia os travesseiros da gente. E fazia de palha de arroz e fazia de Marcela. E a roupa de vocês, irmã? Você lembra? Nossa roupa. Meu pai usava roupa diamantina. Você conheceu essa roupa não, na roça? Não, sei. Era uma roupa que era vendida para trabalhar na roça. Ah, mas a gente vendia pronta já? Não. O tecido. Ah, o tecido. E a gente comprava na loja. Parecia lindo. Já alcancei a loja de Olímpio. Então minha mãe comprava as peças, as metralhas. Minha mãe, como ela era modista, então ela já costurava em casa, ela costurava as roupas da casa toda, de todos nós. Então ela fazia na máquina de costura, máquina de pé, uma máquina Singer, e ela costurava a roupa de diamantina, que era o tecido da época. Mas era um tecido que tinha um padrão só, não? Tipo um brim listrado. Listrado. Todo listradinho. Alguém falou desse tecido, acho. Ela miudinha, era mais larguinha um pouquinho. Mas tinha várias cores, uma pra homem, outra pra mulher, aí assim. Aí comprava... Não, quem usava era homem, né? Era, tinha uma marrom. As mulheres não usavam, não. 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 E a mulher, ela fazia umas perneiras, que era um negócio que vinha até aqui. Umas pernas de calça cortada que você vestia pra passar na roça e não arranhar as pernas. Não ficar com a perna arranhada. As mulheres usavam isso. É uma proteção, como se fosse uma... Chamava perneira. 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 Tá. E usava o boleirinho pra não se queimar no sol.
Uhum. Um bolerinho feito de pano de saco. Era. Ou de. Não sei o que era mais caro. Esse usava chapéu também. Chapéu de palha. Chapéu de palha. Chapéu de palha. Amarrava a cabeça com lenço. E levava, meu pai levava água pra roça numa cabaça. Pra todos eles. Colocava embaixo do pé de licurizeiro, numa sombra de um. Do, era o IP, não, como era o nome? Cedro. Cedro. Tinha muitas madeiras e tinha muitas. Tinha meu, cedro. Meu pai era aquela pessoa que ele não limpava a roça toda. Ele deixava árvores. Algumas árvores. Pontilhando. Ele tinha umas coisas assim. Ele fazia previsão de chuva com a barra, com o nascer do. No dia primeiro do ano. Sim. Ele pegava os 12 primeiros dias ia e, ser... e fazia a leitura do céu. Aí ele cada dizia, dia correspondia um mês, né? Aí ele dizia se ia ser um ano seco, de seca, ou um ano de chuva. Sei. Pela barra. Pela barra. Barra do sol. Mas era na hora do... nascer do sol. Do nascer do ele, sol. É, como ele acordava às 5 horas da manhã, ou 4 e meia, uhum. Normalmente era a hora que ele... Ele dormia também muito cedo. E aí ele fazia essa leitura. Ele e os mais velhos da região toda. Uhum. Às vezes acertava, às vezes errava. Ô, Ilma, eu tô tendo uma ideia agora, veio uma intuição. Você não gostaria de fazer esse trabalho que eu faço também? Que você está indo mais para o social também. Eu estou ainda trabalhando 2 turnos. E não, aí, mas quando você se aposentar no mês de julho... Sabe. Não, mas eu estou sentindo que isso pode ser um caminho para você. Tem muita gente ainda no campo, ainda tem muita gente. Então, mas como você já é de lá, você já tem acesso a essas pessoas e tudo, né? Não tem serviço. Sabe por que eu estou falando isso? Porque você fala com uma memória tão detalhista das coisas, sabe? E você fala com gosto, você compartilha com gosto. Certo. Imagino que você pode ter a curiosidade também de pegar das pessoas e compartilhar. Vou né? É. Eu te ajudo se você precisar. Tá eu bom? Não sei editar. Não, mas isso é o de menos. É. Você arruma alguém para editar? Certo. Eu também não sabia nada quando eu comecei. Eu sou muito curiosa. Lógico. Não tenho, tudo assim, se aprende. Eu não tenho dificuldade muito, não. É tanto que eu procuro pousada, eu procuro tudo, tudo, tudo. Tudo na internet? Tudo na internet. Então você vai aprender a editar. É. Tranquilo. Uso muito. É. Uso demais. Vai aprender, sim. Você estava falando do seu pai. Seu pai benzia fogo. Quente. Selvagem. Não, mas você falou um outro... Chamava fogo morto. Fogo morto, que você acha... Eu não sei acha... se é o mesmo fogo selvagem. Tá, mas você lembra das pessoas chegarem com umas... Crianças, normalmente crianças. Com a pele toda inflamada. E aí ele fazia a reza com... Como é o nome? Ramo de arruda? Ramo de arruda e de vassourinha, que é um alecrim. Uh-huh. Que tem muito na nossa região. Uh-huh. E normalmente, depois da oração, murchava. Aí significava que aquela oração ia valer. Certo. E... todos os casos que meu pai fez reza, as pessoas ficaram boas. Não me pergunte. Não sei a reza, não aprendi. E tinha lá também pessoas que rezavam de outras coisas. E era a tal da espinhela caída, que eu não me pergunte o que é isso, que eu não sei. Uhum. Nós temos um ossinho aqui, né, que é... é... E aí o povo chamava, o quebranto, que era tipo assim, o menino tá com quebranto. E aí fazia e chamava aquelas senhorinhas, tinha umas senhorinhas específicas de rezar. E quando tinha a mortandade de animais na roça, de doenças, sim, meu pai não chamava veterinário porque não existia nem ninguém para cuidar disso. Então o trabalho que ele fazia era muito com, não sei se era com enxofre, com besocreol. Com, ele, algumas químicas que comprava então. Algumas compravam e outras era com, achava na, na com natureza. Plantas da natureza. Misturava aquilo tudo, fazia garrafada ou então botava no coxo e fazia o pô, e tinha uma senhorinha que ela rezava a roça da gente fazendo uns montinhos no chão de areia, que eu ficava muito curiosa, eu acompanhei essa mulher nessa reza toda. E ela ia, ajoelhava, fazia aquele montinho. Isso na época de praga, alguma coisa ou não? Praga, na época de praga. Quando dava alguma coisa na roça. Aí ela fazia em cada canto da roça, ela ia fazendo aquela via sacra junto com meu pai, sim, os dois em silêncio, mas ela orando, e fazia uma cruz do mato. Ela fazia uma cruzinha e colocava ali. Fazia, aí como se fosse uma via sacra. E isso eu lembro dessa moça fazendo ela isso, fazia uma senhorinha. Nos quatro cantos, assim? Nos quatro cantos. Ela ia no beirando a cerca. Agora eu vou te perguntar, você lembra o que ela rezava? Não ouvia. Eu não ouvia. Mas ela falava, emitia o ela, som. Ela, os lábios. Se mexia. Ah, era baixinho. Baixinho. E você hoje, como que é na sua vida? Você ainda usa alguma dessas coisas que você aprendeu lá atrás? Chico, não. Eu usei muito a farmácia, infelizmente, usei muito e me dei mal. Uhum. Dei muito mal com a farmácia. E... Olha lá, cheira flagrante, ela comendo a colher. E eu tenho uma coisa das pessoas me ensinarem remédio caseiro e eu tenho preguiça de fazer.
É mesmo? É uma coisa de esquecimento. Tá na hora, viu, fia? Leva as folhas, largo lá. Leva não sei o que, largo lá. Eu gosto muito da comida. É, comer assim, pegar abacaxi, abacate. Então eu faço mas chá não, né? Chá não. Chá. Uso pouco. Uso o bolo. O negócio é chá. Uso o bolo muito que você tá usando? Uso bastante. Agora, eu ouvi dizer que você viu num vídeo lá, num talk com abelha na internet, que o saco de Adão... Ah! Não é? Essa você não teve preguiça, né? Não. É. Tem dois pés ao lado da instituição que eu trabalho, uhum, em que eu vi essas frutas no chão e eu ficava, primeiro porque caí no passeio, e passava crianças com pode mães. Pode machucar, né? E aí eu ficava pensando, como se a prefeitura coloca uma árvore dessa no lugar? Falta eu ficava, cabeça. Eu não aceitava. E quando vi o fruto no chão, eu achava que era venenoso. Uhum. Nem, não sei se alguém me falou. Não alguém sei se me falou que era pelo venenoso. Pelo aspecto dela, eu achava aquilo tão estranho, tão nojento, tão... Você achava nojento? Eu achava assim que ele podia matar pessoas. Claro. É uma coisa assim de veneno. É. E aí, assistindo o vídeo de vocês, eu vi o quanto ela tem essa... É. E fiz. Aí comecei a catar. Uma outra moça também começou a pegar. Você tomou suco, não? Tomei o suco. Bati várias vezes e senti melhor. Sentiu melhor. Senti né? melhor. Só no... E a infusão eu fiz e larguei lá. Agora quando eu voltar é que eu vou ver como você é que está. Você já pode usar. Coloquei no vidro, num pote de vidro. Que porque legal. Eu gosto muito do vidro, né? Bom, então você tem chance. Já começou a buscar as plantas medicinais. Sim, eu vou muito pela comida. Uh-huh. Tá entendendo? Eu tô deixando muito a carne de bovina. Tô deixando... Até inclusive a galinha eu não gosto. Uh-huh. Sou muito... Galinha caipira eu como, mas a galinha de granja eu não gosto. O ovo de granja, ele me mas dá náusea. Mas é assim, porque você é uma aversão que deu? Desde criança, galinha, eu fico nauseando. Uhum. E desde criança eu tenho uma certa repugnância. E... Mas é a consciência alimentar ou é o corpo que está falando? O corpo. É o corpo. O corpo. Então, uhum. E tem também um pouco da consciência, não vou negar tá que está os dois juntos, né? Temos um pouco da consciência. Deveria ter mais. E estou deixando completamente comer a carne vermelha, porque a digestão não faz. É você põe lente. A carne vermelha, por mais... Eu primeiro que eu tenho um erro de mastigar rápido. O médico falou que o meu estômago são meus dentes. Pelo fato de trabalhar fora... Você é um pouco ansiosa, né? Um pouco ansiosa. Trabalhar três turnos fora, eu criei essa ansiedade, essa coisa de comer rápido. Pra estar num trabalho, pra estar pontualmente no outro. E aí, com o passar do tempo, eu fui vendo que a alimentação eu teria que mudar. Eu tenho muita consciência, assim, e gosto muito de frutas e verduras. Então, à noite, eu gosto muito de fruta. Eu tenho, assim, todas as frutas eu gosto. E não tem uma fruta que eu não gosto. Então, eu uso muito fruta, abacaxi... Olha, tem alguém incomodado aí que nós estamos dominando a pia dela. Não! É ou não é, Alexandrina? Fala não, a verdade. Menino. Não, pode ficar aí, menino. Não precisa ser educada, Alexandrina, só porque não, ela é de Nova Soura, velho. Olha lá, viu como ela queria ir pra pia? Ela queria ir pra pia. É o toque. É o toque. Tem que arrumar a casa, tem que arrumar a casa. Esse Chico, eu vou te falar. Viu? Daqui a pouco a gente pode dar os abraços, né? É. Tinha as batas de feijão, tinha as batas de milho, fazia mutirão. Oxi. Cantava no mutirão, não? Meu pai participava de mutirão. Mas cantava, sim. Cantava, tinha cantoria, ela não me pergunte nada. A bata do feijão, cantoria, tem um primo meu que tem gravado. Tem? Tem. Ah. Esse menino, ele gravou. Aquele que você me... Gravou, ele tem isso aí gravado. A bata do feijão. A bata do feijão. Ele é cordelista, ele faz sim. Lindos os cordéis. Eu trabalhei na sala de aula, o cordel desse meu primo era Aristides. Uhum. Entendeu? Aristides, isso. Aristides. E ele pinta quadros, é uma coisa autodidata, faz escultura, mas muito bonitas. Não é um trabalho bem a boca. Você pode começar por ele, filha. Acho que tem um sobrinho dele que já tá fazendo já alguma tá coisa. Já tá fazendo alguma coisa. É. E aí... meu pai participava disso tudo. Isso tudo eu vi na minha casa. Bata de feijão, terreiros de feijão secando, entendeu? Milho e a debulha do milho. Você lembra se tinha época para plantar assim? Lua? Tem. Ele respeitava? Não, meu pai obedecia a lua, mas eu não lembro assim. E eu lembro que São José plantava... Alho. Milho. Milho, São José? Por que o milho no dia de São José? Porque... E tem um lugarejo lá chamado São José do Paiaiá. Mas é São José é quando? 19 de março. Março, isso. Tá. E aí plantavam milho, porque na data junina nós tínhamos milho para fazer o São João. Ah, tá. Certinho. Porque dava certo. Certinho. Eu pegava o milho no ponto, na semana do São João. Uhum. E plantava um pouco de feijão. Mas o plantio... Junto com o milho. O plantio nas roças de meu pai acontecia no mês de maio. Sei, o grosso. Porque normalmente... Porque aí vem as chuvas, né? As chuvas. É. E de maio a setembro.
entendeu? Era o plantio de feijão e de milho. Plantava os dois conjugados, o milho em carreirinha e o feijão em cova. O feijão em cova. É. Você se ajudava a plantar? Ajudava. Com a mão assim ou era máquina? Não, ele cavava com a enxada e a gente ia por trás colocando as sementes. As sementes, com a mão mesmo de você. E quando chegava na época de limpeza, assim, eu escapei de muita coisa. Eu já não participava de limpar, de pegar a enxada pra limpar. Já era caçula e já tava meio que... E aí já, já tinha muito trabalhador já fazendo coisa pra ele. E aí ele chamava os trabalhadores e fazia. Mas meus irmãos trabalharam muito na roça, os homens. Muito, muito, muito. Plantio... Ô Ilma, o que que você acha que marcou, fez a diferença na sua vida, o fato de você ter morado na roça? Porque você conviveu grande parte da sua vida, a maior parte, você viveu na cidade agora, né? Olha, Chico, se fosse pra nascer de novo, eu gostaria. Na roça, como eu nasci. Da forma que eu nasci, com os pais que eu nasci. É. E... Você já falou isso, né? É, meus pais foram assim, pessoas fundamentais, de muito carinho e de muito afeto. E também, aquela vida rural me deu muita sensibilidade. Sensibilidade? Para a natureza. Hoje eu tenho plantas assim diversificadas no pleito onde eu moro, que eu não posso plantar em casa, porque eu moro em apartamento. E eu gosto muito da natureza, então quando eu estou cansada e tudo. Quando eu era pequena, eu subia sozinha com 7, 8 anos, eu ia, que a roça era um pouquinho, lá é muito plano. Mas aí eu ia para ver as flores que nasciam depois das trovoadas, o pé de manacá. Eu era muito assim. E eu ia para ver as borboletas, eu ia para ver o pé de cebola brava, que chamam de duas amigas em alguns lugares. Uhum. Então, eu contemplava aquilo tudo. Eu era uma pessoa muito... Eu era muito de contemplar, desde pequena. Então, o campo me deu essa consciência ecológica de preservar para os netos, de se a gente destrói tudo. E quando eu vi meu interior, no ano de 1970, ser devastado e as matas acabaram todas... Por conta do quê? Porque fizeram pastagem. E roças de plantio. E eucalipto? Não. Eucalipto não tem na sua tem, região? Tem. Eu acho que é o eucalipto... Na região de Nova Soura e na região minha, eu não conheço. Não. Lá foi para pastagem. Foi para pastagem. E para criação de animais e plantio. E aí a gente começou a enxergar cidades que a gente nunca tinha visto na vida. Ficou aquele campo. Ah, porque ficou limpo. Limpo. E as pessoas começaram a fazer cerca de arame, que era de macambira, do meu pai. Antes era de macambira. É, meu pai ainda morreu com a cerca, ainda entregou, vendeu tudo por cerca de macambira. De macambira. E agora ele gostava muito, assim, de deixar pau d'arco, de deixar cedro. Pau d'arco era remédio ou era madeira boa? Madeira boa. É porque madeira de lei, né? É madeira de lei pra tirar, pra poder botar no campo e ele não apodrecer. É, moral, né? Aguentava mais. Chuva e sol. Isso. Exatamente. E uma das coisas que eu não gostava de Nova Soura era a ausência de escola. Porque meus irmãos estavam em Alagoinhas e ensinavam a gente, ensinavam inglês, ensinavam... Inglês? Ensinava inglês, porque eles estavam em colégio bom. Ah. Aí eles ensinavam inglês, foi o Santíssimo Sacramento de Alagoinhas, que a gente deve muita coisa àquele colégio. Ensinava inglês, ensinava... As quatro operações minha mãe sabia muito bem, ela era chamada na região para poder... De cabeça ela fazia, sim, não? Sim, rápido. Rápido. E ela fazia aquela conta de tarefa, que era de vender, sei, as roças por tarefa, sei, por tarefa, que era abraçada. Uhum. Como se um homem tivesse um braço maior do que o outro, um ia sair logrado. Mas ela fazia no olho assim ou media? Ela fazia a conta e entregava a pessoa. Uhum. O quanto ele ia vender, quanto tinha. Tá. Quanto e aí, colheu. Quantos metros, em vez de ser metro quadrado, era quantas braçadas. Uhum. E vendia, sim, pela braçada, pela as braçada. Terras. E aí, ela matriculou a gente numa escola municipal. Nós aprendemos a ler e escrever, a ler mesmo, bem, com minha mãe. Ler fluentemente. Quatro operações. Primeiro você aprendeu com a mãe. Eu aprendi tudo em casa, com 7 anos. Nossa, então a sua escola foi primeiro sua mãe. Minha mãe, ela ensinou o vô dela, no ano de 1932, que ela é de 22, ela era só de arte moderna. Eu disse, mãe, você é assim porque você nasceu na Revolução. É o momento, né? E aí, o vô José Lino, ele era professor e ele ensinava o povo da roça. E ele botou a escola na casa dele, na seca de 32, os carneiros com fome comiam os livros das crianças. Era o paleógrafo. Ah. Era um livro, era o paleógrafo. Eu não alcancei. Peraí, o que é paleógrafo? É um livro onde o aluno, não sei se escrevia, era, acho que ele escrevia. Era como se fosse um... Livro de caligrafia. De assim. Caligrafia. Chamava o paleógrafo. Paleógrafo. E o lugar de fazer a conta, não tinha caderno, era nardósia. Pedra. Jura? De ardósia, que depois... com moldura e tudo. Eu tive, teve uma pra gente. Escrevia também. Com giz. Eu não, sei, não me lembro que giz. Era carvão. Ah, era, escrevia com... Um negocinho de carvão. Ah, com escuro, então.
Meu tio, meu avô, meu bisavô deu aula e minha mãe era ajudante, aprendeu a ler e escrever e se tornou professora leiga, ensinava o que ela sabia. Que legal. Foi. E ensinou e vocês. A família dela toda tem isso de leitura, de ler e escrever. Eles não eram analfabetos. Uhum. Nenhum era analfabeto. Assim, tem? Tem gente analfabeta. Mas a maioria dos seus... Todo mundo sabia ler e escrever. Eu tinha tios também analfabetos, eu acho. Uhum. Não tenho certeza. Mas, assim, eles tinham uma coisa da escola. E tem muito professor na família. Ah, muito padre, freira, professor na minha família. Parte de mãe. E, mãe, essa história não tem fim, filha. Não. Não. Aí a professora chamou minha mãe e meu pai, vou finalizar com isso. É. Fez, né? Me chamavam ele de né, Emanuel. Né? Tô lhe chamando aqui porque a Ilma e o Cristóvão, não chamava a Ilma, não. Ilma e Cristóvão, eles estão além de mim. Eles estão me dando lição de gramática e eu não sei gramática. Olha. Eles não podem continuar mais na escola. Bota esses meninos pra estudar em Nova Soura, porque os meninos estão dando olé aqui dentro. Eles não, eu não tenho condições que eu passo vergonha por um minuto. Porque eles sabem mais do que eu. Por quê? Porque os irmãos lá no colégio de Padre Freire já estavam passando pra quando vocês. Quando ia, já ensinavam uma matemática que era aritmética. Uhum. Estudei muito pela aritmética. Aritmética, sim. No nosso tempo era aritmética. Era aritmética. E eu lembro... Oi, irmã. Você lembra quando você era criança... De você pensar, o que que eu vou ser quando adulto? Pensava. O que que era? Eu pensava, eu via na zona rural a linha do horizonte, e eu achava que depois daquela linha do horizonte separava o céu e a terra, eu tinha um pé de cajueiro chamado Vermelhão. E eu subia muito nele. Você deu nome a ele? Aí eu olhava assim, eu era meio que, não sei o que que eu era. Visionária. Aí eu dizia, um dia eu ainda passo essa linha e vou embora. Eu vou estudar. Porque eu era obcecada. Porque eu queria, eu tinha vergonha de não estar estudando. Aí foi quando, com 13 anos, eu dei continuidade em Salvador. E depois virou professora. Aí, não teve jeito. Acho que essa vai ser a segunda parte do nosso vídeo. Tá, não sei como nós vamos fazer isso. Também acho. Vou finalizar essa com minha professora. Legal. O nome dela era Tueta, porque era Antônia. Ah, Tueta. É, de Adilina. Era na escola de Adilina que eu estudava. Que era uma escola que a prefeitura quem pagava ela, já nesse tempo. Então era escola municipal, mas que os filhos de Iné já estavam ultrapassando e não podiam ficar mais lá. Essa então, é ela outra. Teve consciência e ela chamou. Ela tinha um grau de parentesco com meu pai. Aí ela chamou e fez assim... Porque eles eram muito fiéis. Eles eram pessoas de palavra. A palavra dada não se voltava atrás. Então eram, essas pessoas eram todas dessa forma. Não tinha caráter dúbio, não. E, o que eles dissessem... E eles eram muito, encaravam muitos os outros. Não tinha esse negócio de ficar subterfúgio nem nada. Não. Sei. É. Resolvia na hora. E né? Minha infância foi maravilhosa. Eu brinquei muito para uma criança daquela época. Brinquei de argila. Pegava o barro quando chovia. É. Eu tenho muito jeito para massa de modelar e para a criançada gosta muito disso, que eu fui professora de ensino fundamental 1 numa escola particular e... Você jogava o barro para eles brincar. Eu jogava argila, massinha de modelar, então eu modelava, fazia boizinho, fazia os animais da... Eu fazia réplica daquilo que meu pai tinha do jogo, uhum. Entendeu? Alexandrina, vamos dar abraço? Vamos dar abraço. É o jeito de fazer essa mulher parar de falar. Não, mas é... Foi maravilhoso. Vou pedir desculpas à Alexandrina, não. Que é Alexandrina Chico. Não, foi maravilhoso. Eu fiz uma busca na internet, querendo algumas coisas, e eu descubro essa baiana. Achei ela, sabe o quê? Ela dizendo que não sabe ler e escrever. Achei ela ousada, mas isso eu gostei. Que baiana desaforada que enfrentou, desafiadora. Não tem vergonha disso. Inteligentíssima. Que aqui ela não teve a leitura das letras, mas ela tem a escola da vida. Então isso me impressionou. Legal. E aí meu filho ficava assim, meu filho, mãe, o que você tá assistindo aí? Mãe, você só tá na internet. Mãe, passa outra coisa. Aí eu dizia, ó, fica lá que eu fico cá. Deixa eu com meu mamãe. Obrigada. Pra mim, é uma lição de vida essa mulher. Obrigada. Uma lição de vida. E agradeço a Chico, porque foi um momento também um pouquinho complicado. E aí, minha autoestima de estar vendo aquelas coisas assim, de recordação. Eu fico pensando, por que é que as pessoas acabam com o passado? E na Bahia se destrói muito o passado. Eu achei muito bonito em Minas, se guardar tudo do voto. Por que que a gente não guardava? A gente tinha vergonha. Por que a gente tinha vergonha? Vergonha de onde nós viemos. Por causa da tecnologia, dos avanços. Porque a gente criava vergonha. Que a gente triste. Né? Isso é muito triste. É. Então, se acabou muita coisa. Prensa de farinha, não sei o quê. Moinho. Né? A gente não guardou nada. Não guardou nada. E aí, o estribo de prata que tinha. Tinha o de metal comum.
E as selas, os arreios dos animais, tudo isso a gente, né? Mas assim, na minha família, par de mãe, tem um povo lá que guarda muita coisa. Tem. Tem. Eles são muito assim de... O Aristides é um deles. É um deles. E tem muita gente na minha família, parte de mãe, que preserva demais e são ali ferrenhos. Eles defendem. Gente, você só me aguça mais a vontade de voltar pra Bahia, viu? Então, gente do céu. Vamos lá. Bahia, ai, meu Deus. Lá pra melancia, né? Lá pra melancia. Alexandrina, o Valdomiro acabou de falar um negócio pra mim que eu vou dedar já. Diga! Se prepare, você tá sentada, né? É. Ele falou que quando ele ganhar na Mega Sena, ele vai casar com uma baiana que tem uma boca igual essa. Misericórdia! Casal dele, né? Casar dele. Você tá avisada, viu? Eu tá, mas tá avisada. Ele já ganhou na Mega Sena, não precisa ele ganhar mais. Ah! É. Mas ele não contou pra ninguém, então. A Mega Sena dele, ó, já veio. A Mega Sena, eu vivo ela. A Mega Sena sou eu. Sou eu. Autoestima, bom. É, por aí, já veio. É por aí, só né? Dele já tá autoestima. Aqui. Autoestima. Já é uma Mega Sena. Só dele já tá aqui. Já é uma, já é uma Mega Sena. Cena que ele ganhou. Uau! Isso aqui é autoestima, hein? Pois é, só dele tá aqui. Mas tem é Mega Sena melhor do que essa? Você viu que ele silenciou? Ah, ele concordou, hein? Não, mas é verdade. Ele deu o braço não, a torcer. Não é verdade, sim. Eu não tenho nada a reclamar, só tenho a agradecer. É isso pois aí, é. Amém, amém. Gente, hoje foi uma visita diferente aqui na Alexandrina. Tivemos a grata... Não, é, não foi surpresa, um pouco surpresa, porque eu já conheci a Ilma. Mas é, pelo zap. E aí eu encontrei com ela em São Francisco. E aí era a mesma Ilma que tinha me dado várias dicas de pessoas interessantes lá na Bahia, que não deu tempo, porque a gente tinha que cobrir a vida da Alexandrina. Mas hoje eu fiz questão de vir aqui, apesar dessa chuva, desse tempo horrível. Eu falei assim, não, eu tenho que ir lá, porque essa mulher, ela conta a vida dela com tanta emoção e com tantos detalhes que eu tenho que gravar isso aí. Peraí, que eu vou ali. Vai lá, vai lá. E uma obrigado de você ter vindo aqui. A gente tá aqui, acho que na vida o que a gente deixa é isso, né? Pois é. A gente vai deixando para os... Essa é a tradição, né? A gente vai passando para os outros, quem tiver né? O entendimento, como dizia minha mãe, de abraçar... Que aproveite, né? Que aproveite. Isso aí, maravilha. É. Foi muito legal. Espero que vocês tenham curtido o que a Ilma falou. Eu tenho certeza que vai ter um monte de gente que falou, volta lá, faz mais vídeo com ela, tenho certeza. Mas eu já dei uma cutucada nela, que eu acho que ela tem o perfil das pessoas que podem fazer esse trabalho que eu faço. É, eu nunca tinha pensado nisso. E esse é um sonho meu, de que outras pessoas façam, porque eu só dou conta de uma pequeníssima parte, né? E eu gostaria que muitas mais pessoas continuassem fazendo esse trabalho que eu faço, né? E eu, como eu falei pra ela, quem precisar de ajuda, eu tô aí pra ajudar naquilo que for possível, à distância. E eu quero que esse trabalho tenha continuidade. Alexandrina! A pausa do café. Não é café? Ela não toma café? Ah, eu fui tomar um lambedô. Ah, lambedô. Aham. Uhum. Mas teve que ter trazido ele aqui pra mostrar, né, Alexandre? O lambedô? É, vou mostrar, porque lambedô é tudo que a gente se interessa. Na Bahia, o remédio caseiro é lambedô. É lambedô. Que a dona Dita fez um lambedô pra ela, que ontem ela tava terrível, muito, passando muito mal. E a dona Dita, a vizinha, fez um lambedor que ela lembra alguns ingredientes, mas ela vai perguntar para a dona Dita o que tem nesse lambedor que deu certo para a tosse dela. E dá mesmo. Cura. Óio. Traga para nós olhar aqui também. Digo que cura porque a minha mãe fazia. Sente aqui. Aqui tem folha de guaco. Guaco. E até ela deixou uma folha aqui dentro. Guaco, limão, casca de limão. Uh-huh. E alho. E alho? É. Deixa eu ver o cheiro. Olha, isso aqui foi muito bom. Ah, tem cheiro de doce com alho. E é mel. Acho que é mel. Mel. Você acha que é mel? Com certeza, mas tá parecendo mel. Mas pensa no negócio. Antigamente botava muito açúcar. Depois o pessoal percebeu o que poderia fazer com o mel. Que o mel também é mel. É medicamento. É. Mas olha, ela cozinhou que o alho, e ela deixou tudo aqui dentro. O alho, limão e guaco. Tá tudo aqui dentro. É, eu penso que o mel não cozinha, eu penso. Nossa. É, o mel não se deve cozinhar não, porque ele perde muita propriedade, ó, gente. Não sei, mas tá aí dentro. É esse cheiro. Você parece mel daqueles de garrafa, assim, que o cara faz na casa dele. E foi muito bom. Parece. Não é de primeira? Não. Nem de segunda. Nem sei. Mas é, tem que foi muito bom pra mim. É, foi bom pra ela, isso que é importante. Nossa, foi. Gente. A fé é maior, né? Ó, você vai perguntar pra dona Dita. Eu vou perguntar pra dona Dita. Depois você fala no seu vídeo, no meu. E eu vou estar fazendo pra mostrar pra vocês. Isso, faça pras pessoas aprenderem. É, eu vou estar fazendo. Falando em remédio,
saco de Adão, eu vou dar de presente pra você, Alexandrina. Ah, obrigado, Chico. Eu ganhei um saco de Adão. Saco de Adão. Você sabe pra que serve? Ah. Sabe pra que serve isso? Não, não diga. Que tá então por que você me pediu? Onde é que tá meu presente, o meu doce que eu ganhei? Ah, é? Esquecemos. Ele ganhou um doce. Eu ganhei um doce? Aí, eu, você que me deu. Ah, é? Ah, você quer buscar? Quero. Ah, ela vai buscar o presente. Eu dei um pra ela também. É? Então pega ela tudo apresentada. Vamos apresentar os presentes. Alexandre, o seu. Deixa eu pegar. Peraí. Me abandonaram sozinho aqui. Chico, fica aí sozinho. O que eu vou ficar fazendo sozinho aqui nessa tela? Senta aqui, Valdomiro. Vou sentar o quê? Senta um pouquinho, Valdomiro. Vou fazer um pouquinho de companhia com o Chico aqui. Vamos fazer uma fofoca das mulheres. Ele não merece ficar sozinho. Não. Como é que tá sendo ficar com duas baianas de Nova Soura na sua casa, cara? Rapaz, é uma alegria muito grande. É mesmo? É, muito bom. Legal. É, a Alexandrina já é uma biblioteca, né? Uhum. É, conhecimento até debaixo d'água. Ela é meio bestalhada, mas é gente boa. E essa aí, então? E essa aqui agora que veio aqui, que é a conterrânea dela, fala na cabeça da gente, fala coisas da cultura, uma maravilha. Eu aprendi muito com ela. Não, ele tá aqui só tá pra não ficar sozinho, pô. Espero que ela fique mais dia aqui pra me aprender muito mais com ela. Que é gente muito boa. Obrigada. Legal. Amiga de pé. Valeu. Não, aí eu vim correndo. Quando eu vi o tipo de gente. Agora deixa eu dar espaço aqui. Você adorei vai, também, viu, gente? Não vai caber a menina. Eu tinha uma confiança. Tinha uma confiança que eu não ia. Cala a boca. Você, vem aqui. Senta aqui. Você quando vai para o estranho, é sempre o estranho, né? Eu ganhei farinha de mandioca. Farinha de tapioca. Nossa, supermercado aqui. Supermercado. Senta mais perto. Falta farinha de mandioca. Olha que tanta. Senta mais perto. Tira a tampa aí. Eu ganhei de camarão. Senta aqui, Alexandrina. Senta aqui. Mas ele tem troca danada. Ela não quer sentar do meu lado aqui. Não sei por quê. Não, porque não, Alexandrina. Você não tem que sentar, não. Eu gostei de ver a Alexandrina aqui, porque. Vai cair o brilho. Não vai. Tem que ir pra lá? O banco? Não, então chega pra lá, Alexandrina. É melhor você diminui a poupança. Isso, senta no banco. Não é porque eu não quero sentar junto de você, não. É porque eu acho assim que. Não, se cabe o Valdomiro, cabe você. Alexandrina foi o motivo, né? É. Você, principalmente. Porque olha, eu ganhei da Ilma, de lá da Bahia. Aqui, ó. Ah, eu também ganhei uma. Mas a minha dele tá na casa. Ela e a também outra me deu. Do Valdomiro. Eu esqueci de trazer. Obrigado, um pouquinho Ilma. Da Bahia, né? Um pouquinho da Bahia. Obrigado, Ilma. Vem direto de Salvador. A Adriana ganhou brincos também de prêmio. Ah, eu também. Doce de abóbora do Valdomiro. Esse não era o meu? Não, daí é do meu. Ah, o seu? É o esse é meu? Ah, você tá dando doce pra todo mundo? Não, é o meu. Esse é o meu. Pô, pensei que ela tava catando o meu. Chico, quem tá pagando meu doce? Esse daqui foi o Chico que trouxe e o queijo. E o queijo. Gente. Queijo curado. O queijo daqui. Pra você lembrar de Minas Gerais. Da Bahia, o requeijão da minha mãe. É. Esse queijo é muito bom, viu? Você vai ver. Você vai voltar por causa dele. E ganhei farinha de tapioca também. Farinha tira de do tapioca. Saco. Vamos ver farinha o que é isso. Chamam de quebradinha e farinha de tapioca, porque ela é torrada no forno. Tapioca flocada. É, ela é torrada no forno e fica esse beijozinho, esse quebrado. Parece a nossa farinha de milho daqui, só que é branquinha. É, farinha de tapioca. Faz um mingau, gente. Isso aí é um mingau muito gostoso. Pra dia de frio. E pra fazer o cuscuz e o... Ah, legal. O cuscuz. É pelo, você deu só pra ela isso aqui, não? Só pra ela. Tá bom. Se você eu vou vir aqui comer, Alexandre. Não, eu vou dar. Eu sou boazinha. Eu vou dar um pouco. Partilha, Alexandrina, partilha. Eu vou dar um pouco pra você. Obrigado, Ale. Eu não pensei de você gostar, Chico. Agora fala da proteína. Eu acho que é da Bahia, gente. Fala da proteína do saco de elefante aí, vai. Saco de Adão, não, saco de Adão. Que é elefante? Elefante tem saco? Maçã de elefante. Você não me pediu pra trazer isso? Eu pedi pro Chico trazer. Mas pra que você pediu? Eu vou fazer o suco e fazer o chá. Então, isso aí é bom pra todo tipo de dor reumática. Uhum. Tá? Então, eu vou fazer. Quando você tava com aquelas dores nas pernas, no joelho que você tinha, né? É, eu vou fazer. Vou você fazer, pode fazer. Vou tomar. Mas coloque no álcool isso. Pra fazer a infusão, porque você, aí ela dura mais tempo. Você pode usar beleza. Ela por mais tempo, né? Tá bom, tá bem. E ó, quem não sabe como preparar, eu vou botar o link do vídeo aqui em cima e vocês façam a infusão no álcool 70 lá na sua casa e pode usar em cima da parte afetada, tá bom? Tá bom. É isso aí. Tem mais a baiana do Valdomiro, da Mega Sena. Tem a minha telha que eu ganhei ontem. É sua? É. A telha é minha. O Valdomiro não tava aqui e não ganhou nada. A telha é minha, a foto é minha. É. Olha, foi aquela pessoa que veio ontem. Que ficou na casa da dona Cida. 4, 5, que ficou na casa da dona Cida. Obrigado, que Deus abençoe a cada um de vocês que vieram aqui ontem e me trouxe essa telha. Ela vai saber quem é. Eu esqueci o nome, você não sabe. Eu não encontrei. Também não sei. Você que ganhou, você que tinha que saber, Alexandrina. Ah, então, eles manda eles escrever atrás do presente, porque daí na hora a gente vê. Eu acho que eu vou fazer o seguinte, você bota uma ardose aí no lugar, e o povo bota o nome. Tem um nome aqui, não tem? Não, mas esse nome é do artista, Alexandrina. Ah, tá.
Não é. Ei, então tá bom. Eu tô mostrando a telha e eles vão saber. Pra quem assim me deu essa telha. Segura, segura. É. Vou mostrar a boniteza, ó. Veja, ah, veja se parece com a Alexandrina, parece? Alexandrina ontem. Ontem, é. Olha lá. Eu tô segurando, porque eu não tô confiando em Chico. Então segura mesmo, que eu não sou confiável em nada. Nem um pouquinho. Eu vou botar meus potes aqui, porque eles vão puxar. Eu tenho medo do Chico deixar quebrar minha telha. Que eu vou pôr ali na cozinha, ela vai ficar linda essa telha. Olha, e a telha combinou com as canecas. Olha. Pois é. Tudo combinou. Tudo. Olha só o turbante. Abraços? Vamos pros abraços. Ó, coincidência, o primeiro abraço é da Bahia. Sério? É. A Franciele de Buerarema, Bahia. Abraço! Vocês já ouviram falar dessa cidade na Bahia? É porque eu achei que eu tava anotando errado. Não, tá certo. Existe, meu nome, né? Buerarema. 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 É, Ângela e o esposo Márcio de Apiúna, Santa Catarina. Abraço! Geraldo Jordão e Maria Cícera de Grajaú, São Paulo. Abraço! Andréia Mariette da Dinamarca. Abraço! Olha esse aqui. O Salim, que nasceu em Istambul, na Turquia, veio com 5 anos para o Brasil e hoje nos assiste lá de Teófilo Otoni, Minas Gerais. Abraço, Salim! Ele ainda fala com sotaque de lá, não sei como, acho que conviveu muito com os pais dele. Ah, tá. O Maércio e a Grê do sítio Bom Jesus, em Marília, São Paulo. Abraço! A Marlúcia de Rondonópolis, Mato Grosso. Abraço! A Roseânia, de Capitão Leônidas Marques, do Paraná. Abraço! Ilka Gerke Pelat, de Coronel Barros, Rio Grande do Sul. Abraço! Cida, de Presidente Prudente, São Paulo. Abraço! O Alberto, a Giovana e a Carmélia, de Salvador, Bahia. Abraço! E, finalmente, a Cleusa e o Roberto, de Jacutinga, Minas Gerais. Abraço! E quem não recebeu abraço, sintam-se abraçado com a nossa energia. É, aquele casal que estava ontem lá em São Francisco, Xavier, que estava vendendo vela. Ah, é. O Paulo Roberto. Paulo Roberto e a esposa dele. Que eu esqueci o nome agora. Um abraço. Não é só eu que esqueço, o Chico eu também. Eu também, desculpa, tá esquecendo. Aí. E para todos que a gente esqueceu o nome, um abraço. E aquele amigo seu que está vendendo aquelas luminárias, é esse mesmo. É ele, é o Paulo Roberto. É o Paulo Roberto. Você quer mandar um abraço para alguém? Um abraço para todo o povo do Brasil, né? É, do Brasil? Em especial Zilmar, minha irmã. Que ela também é uma pessoa assim. É a freira? Se Chico entrevistar, aí é que vai ter história. Então vamos, um abraço pra minha irmã Zimar, pra todos os meus irmãos. Pra né? todos os irmãos e da Ilma. Todos os baianos. Pra toda a filha da Ilma. É. Um abraço. Gente, obrigado, até a próxima. Se Deus quiser. E aí ele há de querer. E que Deus abençoe essa viagem que a Ilma veio. Amém. E que Deus abençoe ela voltando também. Amém. Vou voltar. Trabalho em Salvador. É, legal. Que você se aposente e. E volte aqui de novo. É. E volte aqui. Obrigado. Olha a xícara. Olha a xícara. Eu sou atrapalhada, dá visão. Abraço de baiana. É isso aí. A baiana foi tudo de bom, viu? Graças a Deus, que Deus te abençoe e te proteja uma muito. Uma história linda, sua história de vida. Todo mundo tem uma história de vida. Todo mundo tem uma história. Não existe uma pessoa que não tem uma história de vida. É só não ter medo de contar. Exatamente. Não, eu não tenho. A minha Exatamente. Já tá no mundo todo. Tá ganhada. A minha já ganhou, já reganhou. Meu Deus do céu.